Namaste, good evening, good morning, whoever is there. Namaste to everyone. And I can see Dr. SK Singh. I can see Sir Luis Cardozo. So nice, your background is very nice, sir. It's beautiful. And so today's topic is science, technology, and innovation, sustainable education. So actually in this topic, we are connecting two sustainable development goals, sustainable development goal four, quality education, and sustainable development goal nine, that innovation, technology, and the upliftment of the society by that means industrialization and production. So we are How do we connect that? Means we are talking about the quality education, how it can technology can enable and innovation can enable sustainability, because education is for life, education is for profession, is for life's livelihood also. So how do you connect innovation, technology, and science with sustainable education and quality education? Luis, sir, this is your turn. Namaste, please. So good evening and greetings from You're Portugal. not audible. Hello, am I audible now? Yes. So greetings from Portugal. Good evening and good afternoon to my dear friends now in Brazil. It's wonderful to see Mr. SK finally, well, online at least. One day, God willing, we will join in person. It's a great pleasure to be here with you, esteemed colleagues. Of course, we would like to say hello to our esteemed moderator. Thank you for having me. And it's a great pleasure indeed to be with you, esteemed friends. And well, this is a very intricate and complex matter, as our esteemed moderator has said. So allow me to share a presentation just to try to guide us regarding this key point. In order to establish a connection between these topics that were highlighted and were well, mainly introduced, I would like to say that we have here a pivotal relation between education and global development. And when we consider development as our number one priority regarding our Horizon 2030, I would also like to say that higher education has to fulfill an extraordinary commitment that is to understand that social responsibility is core contribution regarding the connection between what is global and what is local. So I think we all agree that we have now three major concerns. First of all, what are our choices? Second, what do we think about our future? And number three, what do we think about our planet? Our choices are not just about sustainability, are about how to connect sustainability with innovation, with research, and with education. So this is the proper framework and the proper mindset to address the second question. What about our future? Well, our future is indeed connected with the way we address education for sustainability. And what about our planet? Well, our planet is our common concern, is our common objective. And the core contribution that we all have to understand that is our true commitment is indeed to cherish and nourish education. So, my dear friends, esteemed colleagues,
What are we doing regarding the future of our planet? First of all, we have to think about what are our priorities nowadays. Unfortunately, education is not a priority in many continents and in many countries. But education is the basis for our common development. Without education and without quality education, we cannot create a better society, a society connected with tolerance, with respect, with social responsibility regarding all the stakeholders that are involved regarding education system. So when we think about books, we think about trees. When we read a book, we understand that we are creating ideas, and ideas can truly change our world. So this is why education is the basis. But we have a goal, we have an objective. And our common objective is our common horizon 2030. So we all agree that we must achieve these sustainable development goals, but there's still a lot of work ahead of us. This is why when we think about human rights, for example, gender equality, promotion of a culture of peace and non-violence, global citizenship, when we think about these core values, this is why the conferences like this one are so important. Because these conferences highlight the need to come together, to understand our differences, but most important, to create bridges, to create points of understanding, of respect, of tolerance. And when we create these points, then we do not have any type of abyss regarding language, regarding culture, and regarding education. So when we act together, we can avoid massive issues that we still have today in our planet, in many continents. We cannot forget, for example, that many children are still dropping out of school. And this is the 21st century, my friends. And by 2030, 4 in 10 young people will still not be completing secondary education. And again, my friends, this is the 21st century. This is the century of quality education and quality education for all. So why is education so important? Because without education, we cannot have development. Because without education, we cannot connect with economic growth. Because without education, we cannot eradicate poverty. We cannot have political stability. And we can't have social stability. So education, again, is our basis. But what type of education? Well, we need an holistic approach regarding education. We need an education that can connect, for example, language, cultural, traditions, what is social, what is spiritual, what is emotional, what is cognitive, what is physical, what is fine motor, what is gross motor, what is sensory. We need a holistic development regarding education and regarding our curriculum. And why do we need these solutions, my friends? Because we have nowadays a lot of global frameworks. Indeed, we can, for example, read, study, and even try to incorporate best practices
from reports from the UN, from the UNESCO, from the OECD in our countries. But we also have to understand that global frameworks must be adapted because we need local responses. So this is where global and local meet. And this is where global starts to maintain our expectations regarding our future. So global is all about this mindset, about talent, about innovation, about diversity and inclusion, about how to create networks like this one, for example, how to engage with values. And values, again, are truly indispensable to connect one another from different continents, from different countries, from different cultures. And if we have a culture of respect regarding these values, we won't have any type of abyss that can be created regarding the common endeavor that we have in this 21st century. So education as our common effort is, of course, a fundamental human right. It is indispensable, my dear friends. And we cannot have innovation. We cannot have a society that is connected with a lot of technological solutions without sustainable development and without values and without education. So let's connect all these elements. Let's think about education as a global concern with local responses. Let us consider education as a major common target that requires local approaches. Let us consider education with a common approach regarding the promotion of sustainable development goals in order to achieve higher education for all. And we are very far from giving our children quality education for all. This is why we have to try harder and we have to work harder. So when you connect all this, and when we think about what is the core of education and what are our most important issues, dilemmas, challenges we have today. So many of them are all about innovation, are all about technology. So, of course, we all agree that ICT responses must be incorporated in our daily practices. We all agree that by 2030, we need lifelong learning, for example. We need quality education. We need an education that must be inclusive, equitable. But of course, this requires national policies. This requires an understanding of well-informed long-term policies and strategies from our governments. This requires professional development and well-researched and innovative methodologies for educational technology to play this central role. So education must connect knowledge, values, principles, and new techniques, methodologies, and technological support. So one of the key elements to change this landscape is how our universities can help our 21st century to become the century of change. So our education institutions have begun to understand during the last 20 years that higher education has, of course, a social context. So we need to train our students not just to be great professionals, but we also have to give them the values and the principles to act responsibly when
they become engaged citizens. So higher education institutions have, of course, positive impacts on the communities that support higher education universities, for example. So social responsibility in higher education must be our top priority, because with social responsibility, we can empower our students, we can empower our teachers, we can empower our researchers, our staff, our management boards, and of course, we can truly decide that social responsibility with innovation, with this technological support, then we can create a new horizon regarding this 21st century. Let us not forget, my dear friends, that according to Valais, for example, we have to analyze what are the most important educational impacts of our universities. For example, in my region, in my district, in my country, what are the values, what are the principles, what are the ethics that are connected with my university? When I think about my university, do I connect with knowledge? Do I connect with this core value, with this core principle? Yes, I have to. What are the most important social actions that universities are now implementing, are now creating to be game changers regarding development, regarding innovation and sustainability? Are our higher education institutions creating a new type of curriculum, for example? Are they creating new social dynamics? Are we addressing the needs of our stakeholders, for example? So this is why the mission of the university is social involvement. So when we try to connect these elements, as our moderator highlighted, the answer is at the same time highly complex and absolutely simple. We have to stay true to our values as men and women who support education, who value education as the most important element in our society that can overthrow all the difficulties, all the issues, all instability and focus of misunderstandings that still, unfortunately, happen in many countries and in many continents. This is why we need more social responsibility. This is why we need more education. This is why we need quality education. And this is why the SDG4 is absolutely vital for our common future. So, my dear friends, thank you so much for having me. And let us continue this common journey regarding education and sustainability to create a better future for the next generations. Thank you. Wait. Yes, sir. Thank you so much, sir. It was wonderful. It was really so enlightening listening to you. There's a lot of information, a lot of knowledge and wisdom was integrated into your presentation. That's really wonderful. But as you said, you know, responsibility is very important. Responsibility, being responsible citizens. And we have seen with the advent of technology, advancement of technology, it has become a boon and bane together. It has become a boon as well as a bane. You see, during the COVID lockdown, we were completely dependent. Education was completely dependent on technology. There was no school, no contact program. So education was dependent on technology. That has given freedom to students,
for cheating, unethical practices. And again, with the advent of AI, in artificial intelligence, you ask Meta, Meta, write a paper or synopsis for me. So Meta will give you a synopsis for your research paper, okay? So that is also the bane of the technology, and which has got to be ethical. You know, now the technology has to be ethical. So what do you think, how do you think this sustainable education in high school, I'm talking about the high school, because as you said about the gross motor and fine motor development, cognitive development, according to the Piaget's theory, they happen up to 12 years of age or mostly 15 years of age. So after that, students, they become independent to think. All right. So after, I'm talking about the after high school and after that, how do you think this technology is going to be a boon as well as a bane for the student? How do you see where we are, this technology is taking us for the education? Where do you see? As a professor, what do you see technology connected to the education? Is it a boon or is it a bane? Well, I'm on the side of the optimistic point of view. I think new technologies have to be incorporated in our education systems, absolutely. So there's no doubt about it. But we also have to understand that these new technologies are creating new challenges for us teachers and, of course, for our students as well. So regarding teachers, what has to be done is that we need more teacher training programs. Namely, when we think about, for example, that we are living in a digital era. So we need more digital literacy. We need more capabilities for our colleagues. And as you well said, during COVID, we had a terrible period. Many, many colleagues had very difficult days because they didn't have the solutions, the knowledge, for example, how to manage digital solutions, how to access platforms, how to create new lessons, new methodologies with these new technologies. So we have here a gap and we have to overcome this gap. So we need more teacher training programs. That's one level of question. The second level is all about our students. So our students are very keen on technology. We all know this. But unfortunately, the use of technology also requires our students to master not just the technology devices, but of course the ethics of using those devices as well. Let us think about artificial intelligence. We have now a huge debate in our academia regarding the use, for example, of ChatGPT and Claude and Bing Chat. Yes. So should we use or should we reject these technologies? Well, we have the pros and we have the cons. When we think about our students have to understand that AI is just a tool, is something that can help our students to get to their objectives, but AI is not here to replace them. AI is not here to replace their work. AI is here to help with their work. So we have to train our students how to use AI with ethics, how to use AI in a proper way, how to prepare our students for these new technologies, because we cannot escape these technologies. Absolutely. And they will become more and more important in the labor market, right? So when our students become professionals, they will be engaging more and more AI solutions, more AI devices, so they can be prepared. So yes, we have them not just the knowledge, but also an ethical approach regarding AI. This is the core value that we must incorporate in our curriculum nowadays.
Yes, sir. That's very important. Incorporating the value and ethics into education system is one of the priority of today's world because of technology has brought in a number of challenges for the teachers as well as students. So I can see, sir, SK Singh, sir, Dr. SK Singh, he has also joined us. So I would like to ask you, SK Singh, sir, that in older days, innovation and research was a subject for scholars after school, means it was a subject for college and universities. Research work, innovation was connected to universities and colleges. Now, at this era of technology, what do you see the school student, high school student and middle school student into innovation and into education for innovation? How do you see that the challenge as a starting of a thinking of a new, what do you say, commercial activity, economic activity with the innovation at the age of say 15, 13, 17? Is it possible? How do you see them? Thank you. Thank you, Aditi ma'am. Technology is a now oxygen. You can keep yourself healthy with the technology, but at the same time, technology is not being handled in a right way. It becomes really dangerous. For example, if you see a 3 or 2 years a small child, give them mobile, he will open the YouTube, he will play the game, and he will watch whatever he wants. Once comes to innovation, technology can support you for gathering material, but how to arrange that material, where to use that material, it is of course matter of research and innovation. At this point of time, teacher, professors are the guiding force, has a very vital role. They can make the situation, they can break the situation. A guided technology towards right goal or right direction is called innovation. If you talk about technology in terms of atom bombs, patent tanks, this is also innovation. But technology in a right direction or wrong direction? Let's take example to the education. Professor Luis is sitting in Portugal. We are sitting in Brazil. Our viewers of the Facebook and YouTube watching this program around the globe. If we take this innovation, connecting head to heart and heart to heart, Professor Luis, I am very, very great fan of yours. Talk very specified towards directed. And in number of time, I have realized what you talk with experience. You need not to talk with the data collection only. You have been teaching. I have spent my 20, 25 years. A right direction is required. Enough technology has been. And the balance between practice and balance between right and wrong, you have to choose. And it is most difficult ki you are not having control over. Talk about internet. You have good things, you have bad things. Maybe you will search one good thing, you will find 100 bad things. So who will manage? If you are guided, if you are motivated, if you are towards right direction, now, we people talk about AI. You search one thing on the Google, you will have 100 things will be appearing unwanted. Now, who will guide here? Because there is no visible teacher in front of you. So, it is somehow a balancing approach towards technology and the real objective which you want to use it. For the youth, especially teenage people, they are not in position to control themselves.
I have seen students using mobile phone for 5 hours, 6 hours, 7 hours, even adults at this age, we are getting addicted. If I have to sleep, my mobiles are switch on or switch off. Can I do? So my life is controlled by technology. So how I'll have a good health? I'm talking about a good mental health, good emotional health, good social health. So these are the threats. Previous session, I was talking to a professor from MIT about the artificial intelligence. She was explaining very well ki there is a requirement of teachers need to get ready for it. Do not think students will, they will copy and paste. But if the teacher is innovative and give on-ground project, go to the village, find out, research, do the research, talk to the people, and then you bring the data. So innovation in mind of teacher can be a positive guiding force. One positive guiding force can change entire scene of education, because there are thousands of negative guiding force are already available on. You open the any app of mobile, you will find out 10 things. Within second, you become crorepati, you play this game, you do this, you do that. Of course, that is not a cup of tea. So at this point of time, coming back to your question, there is a great balance required between technology and positive use of technology. 1,000 bad things are available. Teacher has to be more alert. Teacher has to be motivated. Teacher has to work more. What kind of assignments you are giving, how you are guiding students to use the technology. This is what my submission, but I'm not sure it is the final one. There is still a lot to be done. I leave this to the audience. But my concluding remark of technology, anything is good till it is positive. But once it goes out of your control, of course, it's going to be a threat for the society, threat for the this universe. I will not talk about only India, Brazil, or Portugal. You are as good connected from globe that technology can spread that bad message also if it is misused, mishandled. So I think my submission to all educators, all viewers, students, teachers, professors, parents, those who are watching this program, be protective for your child how to use technology. Only teacher cannot change the scene, but teacher has a vital role. This is what I can say. Yes. Definitely, yes, sir. It's a very important point that you have said. And I think, Luis, sir, you will definitely agree with Singh, sir, what he said, that being scrupulous, being honest, and being ethical is the very need of the hour. And the teachers, they have to guide students to be more ethical and more data-driven than and on practical approach than being bookish. I have found in Brazil, going to schools and talking to teachers, and I found in India the same thing, that rote learning is a way still now. Things, technology has gone ahead, AI has come, but still the chalk and talk method and the lecture method and the bookish knowledge that obtain what is written on the book is the Bible. You have to follow this. This is still practiced among the teachers of Brazil and teachers of India. Though our new education policy is saying that, talking about that you have to go beyond it. You have to go competency-based education. You have to go for skill-based education. And also as you rise up in cognitive development, as you rise up in the Bloom's taxonomy, as you go higher from understanding, you have to analyze, then you have to create your own knowledge. So if the teacher is not guided well, if teacher is not trained well,
How do you guide students to researchers? Because we thought that research is a very high thing. It's not. A small child can do a small project, research-based project. It's not that university only teaches how to do the research. Maybe they teach how to write a research paper. But invention, innovation are not exactly a university topic. So, sir, Louis, sir, how do you see that, how to get above this knowledge and understanding to more evaluation, analyzing, and creating towards Bloom's higher levels of Bloom's taxonomy? How do you go? How do you think we teach students? How do you teach teachers to go beyond that? That rote learning and the bookish learning. How do you think? How do you do it? That is a wonderful question. That's a wonderful question. Indeed, it is the question that can create a revolution in this 21st century. So first of all, teachers have to understand that everything is changing. So school is changing, our society is changing, and our students, of course, are changing as well. As Professor SK as well said, our students, of course, can get access to a lot of information as never before. We now have information available with the internet, and our students can use a laptop, can use smartphones, can use all sorts of devices. But the question is, do they know how to use the devices in an ethical way? So do they have the competencies? Do they have the literacies, the skills, for example, to search for the right information? Because we have everything online. And about information, we have the information that is correct. We have correct information. And we have misinformation. Unfortunately, these are the times of fake news. Unfortunately, these are the times of deep fake. So fake news that are created with the use of artificial intelligence, fake news that can engage with a lot of misunderstandings regarding what we are trying to achieve in this 21st century. Deep fake is all about manipulation. So deep fake is all about how we can generate, for example, a new face with a different voice to manipulate this voice. And this is being used now. So it's not something that we can imagine disconnected with science fiction. It's happening now. And unfortunately, the majority in several countries, majority of in different levels, in different ages, is receiving information through social media, not by radio, not by TV, for example, but through social media. And many, many times our students prefer receiving information with social media, and they often ignore radio and TV. So this means that we have here a new approach regarding how to access information. This is our first level. Second level, our students are not prepared to understand the differences between the right information and the information that is being manipulated, because we have to give them more and more tools to detect fake news, for example. So we need more data literacy, informational literacy, and media literacy as well, so that our students can understand the difference from right and wrong, from the right information and the wrong information. And we also have another issue here. We don't have enough time nowadays, for example, to compare the information we are receiving from, for example, from one newspaper to another newspaper, from one social media to another social media.
So when we don't have time to compare the information, many times we believe in that information. We think that information is correct. And many times we share that information in our social media as well. So we are becoming agents of misunderstanding and misinformation because many times we don't have the digital competences to understand what is true and what is fake. So this is why, again, we need more teacher training programs about this digital era. And our students, of course, must be empowered and must understand features of being online, for example. Cybersecurity issues are now so important. Many times we are dealing with issues regarding our students about their behaviors online, how they act, what they say, what they do. Because our students, and of course, we as well, we are receivers, but also producers. So we receive information, but we can produce information as well. So we are prosumers. Now, as prosumers, we have more and more responsibility as well. So again, I think that the major concern that we have is that either we enhance our skills, our literacies regarding digital competencies, or we will be facing serious issues regarding misunderstandings and misinformation in the next years to come. And this is vital, for example, when we are analyzing periods that are so important for our society daily basis, like election periods, for example. And during elections, information must be true. Information must be reliable, must be accurate. So if the common citizen doesn't have the skills, the literacies to understand the difference between the right information and the wrong information, how can this citizen vote? How can this citizen decide what is the right option for his or for her country? So this is a question of global citizenship, of national citizenship, of local citizenship as well. So innovation and technology, it's not just a matter of technological approaches, about technological devices. It's about a question of how to become a digital citizen in this 21st century as well. This is indeed a very complex question. Thank you so much, Luis, sir. It is indeed what you said is indeed, but at the same time, as I said, technology is a bane as well as it's a boon. As there is a virus developed, so is an antivirus developed. So when there is an antivirus, so there is amigo, sim. Oi, Luis Miguel, tudo bem? Nos vemos de novo. So when again there's an antivirus, a virus is developed, and then again an antivirus is developed. So likewise, there is a fact check. There are many websites which can check facts. Fact check websites and the softwares are there. And there are websites to check softwares to check plagiarism also. Especially in research, plagiarism is a very big challenge for the professors, guides. So there are fact check sheets and applications that can check this thing. And so now we have another Ms. Ferreira. I would like to know because already we are on the verge. So time is almost over. So we would like to know from Ms. Ferreira, if you put on your video, please. Vivaine, would you like to speak? Ms. Vivaine, would you like to speak? Or otherwise, we'll make the closing remark.
Okay, so I'm sure that Miss Vivaina is not going to speak. So, sir, SK Singh, sir, and Luis, sir, thank you so much for this wonderful discussion. And we are the closing note is that this at this era, at this generation, at this time, we have to be more ethical than we were before, because we have to be more prudent, wise. To use, otherwise we are going to destroy ourselves. It is our sustainability, our educational sustainability, our industry sustainability, our innovation sustainability, which depends on our morality, on our ethics. So, on a thank you. I'll close this with that. May God bless us all with ethics and morality. And we go in the right direction. Thank you, sir, for joining. Thank you, SK, sir. Thank you, Vivaina. And thank you, everyone who joined and served and been seeing us from all around the world. Thank you so much. See you. Bye. See you now. See you again. Thank bye. You. Ciao. Ciao. As bye. You say, ciao. Ciao. Thank you. Thank you. Ciao. Ciao. Ciao, ciao from Beatrice.
Just click once more. It is incomplete without you. These are the same students, those who are studying? No. These are the same students, those who came studying me? Almost? So ask how many have got any word of English new?
Knowing one word of English, anyone who has Googled, search. So this is a question I want to ask them. There are two English speaking, one girl and one boy, where they know, God knows. So we ask them. Say that very so long is Oh, very good. Once again.
Porque vocês materializam os nossos sonhos e nós colaboramos com a materialização dos sonhos de vocês. E materializando sonhos com a mão, nós tornamos realidade e modificamos essa realidade. Com ela, a gente tem condição de pensar em ter o presidente da empresa. A gente imagina. De acordo? De acordo. Então, vamos lá. Nós estamos iniciando a palavra do Yerdsaki, uma conferência da aula palestra agora, que vai ser, cuja mesa vai ser organizada pela professora Rejane Bergamaschi, junto com o palestrante que ela vai apresentar, certo? Na sequência, teremos uma fala também da professora Dirt. E depois, mais três empresários. Vida real, a vida como ela é. Certo? Professora Rejane, a palavra é sua. Boa noite. Vamos começando então. Boa noite. Eu vou fazer a apresentação do palestrante, primeiro palestrante da noite. Fazer meu slide aqui. Então, eu apresento o Anderson de Souza. Ele é engenheiro industrial, madeireiro, formado pela Uniplac de Laje. Possui MBA em gestão de negócios pela FGV. E mestrado. Pela Universidade de Passo Fundo. Atualmente, cursa especialização em horticultura de clima temperado pelo IFSC de Urupema e desde 2003 retornou à empresa da família, a J. de Souza, em equipamentos florestais, onde atua como diretor nas áreas comercial e industrial, possuindo larga experiência em mecanização de atividades florestais, com subcultura, colheita florestal e movimentação de esporas e derivados de madeira, tendo atendido clientes em mais de 20 países. Desde 2020, dirige também a parte operacional de Souza Agroflorestal, onde implanta pequenas áreas de pinos e eucalipto para desenvolvimento de testes de equipamentos florestais. Na empresa agroflorestal, iniciou o cultivo de goiabeira cigana, feijoa, erva mate e araucária com objetivos comerciais. Na área do associativismo voluntário, atua na ACIL, Associação Empresarial de Lages, desde 2006, tendo ocupado funções como presidente do Núcleo de Jovens Empreendedores, presidente do Núcleo de Agronegócios, presidente da Comissão em Prol de Bolsas Regionais, membro do Conselho Fiscal, vice-presidente de Infraestrutura e atualmente ocupa vice-presidente geral da entidade. Foi ainda diretor do CGEF, Conselho de Jovem Empreendedor da APIC e do AEA, Associação dos Engenheiros e Arquitetos do Planalto da Previdência. Anderson, a palavra é sua. Muito obrigada. Boa noite a todos. Pessoal, então, não sou um palestrante, sim, um empresário, então eu, vamos dizer assim, não sou um showman aí da fala. Mas eu vou contar a história da nossa empresa, do nosso grupo, que é a Jota Souza, que hoje é uma empresa que se dedica à produção de implementos florestais. E temos uma pequena divisão que a gente planta florestas, pinos e alguns frutos nativos aqui do sul do Brasil.
Passador de montagem. Deixa eu ver se viu. Quando o pessoal aí, essa empresa nasceu há 45 anos, mas esse senhor que aparece ali na tela, é o seu João de Souza, ele é meu pai, e ele criou essa empresa aqui em Lages, pertinho. O Jota é o João, o Souza é o sobrenome dele. Ele foi um torneiro mecânico, como primeira profissão dele. Depois aprendeu a fazer projetos de máquina e, nesse meio tempo, também se formou em economia. Ali ele está numa pequena feira florestal que tem aqui em Lages. E hoje ele está nesse carrinho, porque hoje em dia ele tem uma doença degenerativa que chama ELA, esclerose lateral amiotrófica, que ataca todos a musculatura do corpo, então ele foi perdendo os movimentos da perna, a fala, das mãos, dos braços, e a última coisa que deve acontecer é perder o movimento dos músculos da respiração, mas que apesar de estar 20 anos com a doença, ele ainda não tem esse problema. Ele nasceu ali no Alto Vale do Itajaí, perto de Rio do Sul, numa cidade que chama São Luís Central. O primeiro trabalho dele foi na pequena propriedade rural do pai dele, onde eles plantavam algumas coisas de mandioca, cana-de-açúcar, mas era uma propriedade bem pequenininha, em torno de 10 hectares. Por volta dos 17 anos, ele brigou com o pai dele, resolveu ir embora de casa, foi para a região de Rio do Sul, para a cidade de Rio do Sul. Lá arrumou um emprego de ajudante numa indústria metalúrgica rio-sulense e começou como varredor, aprendeu algumas coisas e teve a oportunidade de começar a aprender o ofício de torneiro mecânico. Enquanto ele aprendia essa atividade de torneiro mecânico, ele começou a fazer tipo de um telecurso 2000, não lembro exatamente qual o nome desse curso, mas um curso por correspondência, foi aprendendo sobre metrologia e algumas outras coisas da área metal mecânica. Aqui, ó, ele iniciou o plano de cara da empresa comprando essa pequena serrinha mecânica, que hoje em dia ela está restaurada, está lá na recepção da nossa empresa, e um novo programa, que a gente também conseguiu recuperar e também está restaurando. Colocou ele na garagem da casa da família, eu ainda não tinha nascido, só o meu irmão. E lá ele começou durante a noite, durante o dia ele trabalhava no concessionário de trator, de caminhões da Mercedes-Benz, a Clarendo e imagens. À noite ia para a faculdade de economia. E de madrugada, e sobretudo no sábado e no domingo, ele fazia pequenos serviços de torno. Fazia sobretudo essas roldanas, essas rodinhas para os portões. Os portões têm uma rodinha e corta em cima de uma barrinha. O principal negócio dele era fazer aqueles eixinhos e aquelas rodinhas, além de trabalhar na concessionária da Mercedes, né? Isso foi até 79. Em 79, ele abriu a empresa dele, que era uma pequena oficina, já ali na BR-116, aonde ele fazia serviços de torno e solda. Então, ele soldava, fazia eixos, fazia consertos de eixos, consertos nas serrarias, que existiam diversas ali na região. E o seu negócio era esse, consertar e vamos dizer, soldar as coisas que apareciam por lá. Ao longo do tempo, o pessoal começou a procurar ele para fazer peças de máquinas,
fazer pequenas máquinas, que eram cópias, sei lá, uma cópia de uma passadeira, uma maquininha de moer carne, uma maquininha de fazer macarrão, enfim, várias coisas que apareciam na região e peças da indústria das máquinas das serrarias. Essa foto ali é um dos primeiros implementos florestais que ele fez. É um subsolador.
E lá em São Paulo, utilizam o resto desse pomar de laranja para gerar camada para vender para a indústria que precisa de energia térmica. Aqui em São Joaquim, ou Macaé, em outro lugar, pode usar ele para erradicar um pomar doente de maçã, por exemplo. Então, esses são o distributor. Estimula ou roçadeira trituradora, e com isso a gente passou de 300 implementos, modelos de implementos para venda para o mercado florestal. No ano 2000, eu convenci meus familiares a criar uma divisão agroflorestal. E o objetivo dela era a gente plantar pinos e plantar eucalipto, para a gente desenvolver e fazer testes e melhoramentos dos nossos produtos. A gente iniciou comprando lá uma pequena área de 17 hectares, hoje a gente deve ter 60 hectares, são quatro, são pequenas áreas lá. E eu comecei plantando primeiro eucalipto, porque é mais rápido, em 7 anos eu já teria madeira para testar implementos, e depois comecei a plantar pinos. Mas as áreas que eu comprei, todas eram sobras de pecuaristas, venda de área de pecuaristas que não respeitavam o código ambiental, até porque não era assim o código ambiental antigamente, e eu tinha que deixar recursos onde eu não podia plantar pinos. E aí eu podia plantar nativos, e aí eu comecei a pesquisar para plantar frutas nativas, mas que me gerassem renda. A primeira que a gente iniciou foi a goiabeira serrana, ou feijoa, e aqui no Rio Grande do Sul, não sei se chama de goiabeira serrana, goiabeira do mato, goiabeira do campo, algo assim. Goiabeira o quê? Goiaba do mato. Ali na Santa Catarina, aqui na Serra, a gente chama de goiabeira serrana. E a nível mundial se chama de feijoa. Né? Então, primeiro a gente plantou eucalipto, pinos, e a gente faz teste com os produtos. E o segundo passo, que é o que eu gosto mais, foi a parte de fruticultura. Então, o que que eu faço? Na área que está aberta, tanto de APP quanto de reserva legal, a gente planta goiabeira, serrana em linha e algumas árvores de araucária enxertada, essa araucária de produção precoce, que deve gerar pinhão a partir entre 4 e 8 anos, são variedades da Embrapa, mas o que forte é plantar goiabeira serrana. É ali que a gente não conhece, acho que é para cá, porque a goiabeira serrana é essa planta aqui, que curiosamente ela é o maior produtor de goiaba. A goiaba serrana é nativa do sul do Brasil, do norte do Uruguai e do noroeste da Argentina. O Paraguai, a discussão se é ou não é nativa de lá. Mas os maiores no Brasil só tem 30 hectares de plantio de goiaba serrana. A Colômbia tem quase 400. A Nova Zelândia, um pouco mais de 300 hectares. Depois, os outros produtores relevantes são a Geórgia, país, não o estado dos Estados Unidos, a Califórnia, estado dos Estados Unidos, a Austrália, a Ucrânia, tinha alguma coisa agora com essa guerra, não sei se atingiram ou não os pomares lá da Ucrânia. Enfim, Uruguai praticamente não produz e a Argentina tem notícia de menos de 5 hectares. Mas no Brasil, a EPAG começou a fazer trabalhos, sobretudo a EPAG, em Santa Catarina, acho que tem alguma coisa aqui no Rio Grande do Sul, criando, a matéria tem alguma coisa, mas a EPAG de Santa Catarina já tem 5 variedades adaptadas, que fazem frutas maiores, casca mais fina, uma para uma altitude maior, uma que dá fruta um pouco antes, a outra que dá um pouco depois, ou seja, avançou muito, já tem alguns protetores de goiaba serrana. Então, a gente começou a produzir goiaba serrana lá. Então, essa nossa empresa lá, ela produz a goiaba, o pinhão, e depois a gente descobriu que a gente tinha muito mato lá, que eu não podia mexer, não podia cortar, não podia fazer nada, exceto roçar lá no meio. Mas eu fiquei muito triste, né? Porque a lei aí, o Código Florestal, diz que eu tenho que preservar 20%. Mas você conseguir usar 50% da tua propriedade é quase impossível. O que que eu fiz? Verifiquei o que eu podia cortar, as árvores mais finas, e comecei a, no meio dessas nativas, colocar erva mate. Então, a gente está fazendo lá uma produção de erva mate sombreada no meio dos capões de mato, tentando utilizar o máximo possível da propriedade, com variedade, com espécies nativas, o que não é aquele ambiental. A gente também tem alguma coisa de araçá,
mas ele eu acho que vai ser muito difícil o comércio, e é uma fruta que perece muito rápido. Eu acabei com essa paixão por essas frutas nativas em fazer uma especialização em fruticultura de clima temperado para aprender um pouco mais sobre a goiabeira serrana e a fruticultura. Então, foi assim que a gente entrou no, nessa história da fruta nativa do sul. Até aqui, como a gente está cheio de indiano, aquele tratorzinho é um trator indiano, ó, da Solis, o Solis 20, lá dos Indian Tractor. Bom, mas isso não é lá muito relevante, né? O que que a gente valoriza nesse tempo todo? A gente acha que é muito importante valorizar. Como é que está o tempo? Nós estamos com tempo. Tá. Nós temos mais só os minutos. Então, a gente acha que é muito importante. Tanto meu pai quanto eu participamos de iniciativas de associativismo, núcleo de jovens empreendedores, núcleo e união lá de indústria metal mecânica, do agronegócio, participe da associação empresarial, da associação de engenheiros. A gente acha que é muito importante essa questão de trabalhar assim um pouco, não sei, cooperado, mas pelo menos associado em prol da tua cidade, em prol da tua região. E é muito importante esse serviço voluntário em prol da comunidade que você vive. Nós lá em Lages, vocês aqui em Vacaria por Vacaria, coisa do tipo. Então, a gente gosta muito do associativismo. A capacitação profissional, a gente gosta muito de investir nela, tanto nossa própria, quanto dos nossos colaboradores. A gente tem lá um programa que a gente ajuda, em geral, até 80% em cursos superiores do interesse da empresa, para funcionários mais antigos, normalmente com mais de 5 anos de casa. Pós-graduação também varia de 60 a 80. E cursos técnicos a gente ajuda em até 60%, apesar que agora com o IFSC a boa oferta de cursos técnicos gratuitos lá em Lages. Ao CEDU também, que é gratuito, o SENAI e o SENAC de São Paulo. Mas, enfim, a gente acredita que capacitar o pessoal, capacitar quem é nosso funcionário, que já é da nossa confiança, é muito importante. A gente tem funcionários lá. O segundo funcionário da história da empresa ainda é nosso funcionário. Ele está afastado por doença e realmente está doente, mas o INSS não aposenta ele. Ele trabalhou em torno dos 30 anos com a gente, já está uns 12 anos afastado por doença. O quinto ou sexto funcionário ainda é nosso funcionário, é coordenador da nossa assistência técnica, trabalha em torno de 36 anos conosco, se não me engano. E há vários casos de 20, 19 e também muita gente nova. Então, a gente acredita muito em investir no nosso pessoal. E também em apoiar as coisas da região, né? Tentar fazer compras na região em todo, apoiar iniciativas do entorno. Eu gosto muito de futebol, não torço aí do time com vocês torcem, até porque praticamente não existe nenhum torcedor do Fluminense no sul do Brasil, somos poucos, né? Mas lá em Lages eu torço para o melhor Inter do mundo, que é o Inter de Lages, o qual a Jota de Souza volta e meia patrocina a camisa, o calção, alguma coisa do Inter de Lages, o glorioso campeão de catarinense de 1965. Só que faz muito tempo. Não. Né? A política da qualidade, a gente tem lá o sonho de ser referência na América Latina de implementos florestais, a gente fornece soluções de mecanização, mas o mais importante desses três, dessa figurinha, é esse último, que é o que a gente valoriza e quer dos nossos funcionários, que é que ele seja esforçado, que ele seja honesto, que ele seja responsável. Se ele tiver essas três coisas, o restante a gente ajuda ele a conquistar e ele mesmo vai alcançar, se ele quiser. Então, isso foi a história da Jota de Souza, né? Lá dos 45 anos, fico à disposição para responder o que quiser. Estou à disposição. Ok, obrigado. Eu acho que você falou da sua apresentação. Eu
Ao final, daí nós vamos abrir para as perguntas, tá? Depois dessa apresentação. That's why I was like, A próxima fala, então, é com Giovanni Grivino. Ele é assessor da direção executiva da empresa Transporte Savarino. Palavras. Olá, pessoal. Boa noite. Meu nome é Giovanni Grivino. Então, eu trabalho na Cavalinha já faz 17 anos. Cavalinha, primeiramente, agradecer a Global Educations e também ao Lopar, a Prefeitura de Macaia e a todos vocês presentes. A Transporte Cavalinho é uma empresa de Macaia, empresa do ramo de transporte rodoviário de cargas. Estamos aí há mais de 40 anos no mercado. A empresa aproximadamente tem 2 mil colaboradores hoje, em torno de 900 equipamentos que vão em todo o território nacional e também no Mercosul. A Cavalinho, dentro da sua história, durante o crescimento que ela teve, pautada sempre em algumas questões ligadas a valores ligados com segurança, sustentabilidade, honestidade e nível de serviço, teve um crescimento significativo dentro da operação, entregando então um fator de qualidade e sustentabilidade. Em cima desse case, eu também vou apresentar para vocês um pouquinho da nossa trajetória, qual foi a caminhada da empresa rumo à sustentabilidade ambiental. É um pouco estranho, né? Porque transporte do lugar de cargas é extremamente poluidor, né? Emissão de gás carbônico. E em algum momento esse fato aí nos trouxe um desejo de conseguir buscar alguma solução ligada ao fator. Então, vou pular um pouquinho aqui e eu vou direto para a nossa timeline, então, que é a linha do tempo da empresa, ligada à sustentabilidade. Tá? Acabadinho. I'm getting it in English. Yes. Então, a Cavalinho foi a B3. Ela tem um projeto inovador de programa nesse Brasil. A gente tem o primeiro centro de treinamento de motoristas e se tem um registro, né? Então, mais de 16 mil condutores já passaram em revisão de treinamento. Né? Lá em 2013, é muito tempo atrás, mas nem a lei seca tinha, então o motorista parava, meio-dia na hora, almoço, comia uma coxinha de gatinha topal, uma garrafa de cerveja, achava que aquilo ali fazia bem para a saúde dele. Então, o centro de treinamento foi desenvolvido com base em legislação, com base em direção preventiva,
para cuidar do meio da saúde do motorista, ensinar ele a comer, a beber, como que deveria passar o seu dia, qual é a autonomia que deveria ser apoiada. Mundo na linha de sustentabilidade ambiental, já ensinávamos no momento que ele não poderia jogar a gente para o pneu estoura na rua aqui, ele tem que agarrar essa sucata para trazer para casa, não pode estar jogando isso no leite. E um grupo muito forte virá ele na sustentabilidade ambiental, se há duas divisões, sendo uma neutralização e outra compensação, dentro da neutralização é a direção econômica. Obviamente, quando comemos diesel fóssil, que é um combustível fóssil, se consome, né, menor a poluição que tinha. Então, começa lá em 2003, em 2007, nós trabalhamos muito para a indústria química, transportamos solventes, sulfatantes, combustíveis, lubrificantes, agora também estamos gás solar, oxigênio, hidrogênio, gases fósseis, e aí, lá em 2007, quando foi muito forte a regulação do nosso mercado, a gente tinha uma destinação correta de todos os segredos. Então, ponto lá atrás. Em 2010, surge o nosso diretor executivo, Paulo Sani, acaba tendo em algumas reuniões dele um lapso, digamos assim, em algum momento que foi muito interessante, e seria entender qual que é a pegada de carbono da cabine. O que seria isso? O quanto de emissão de CO2 no transporte diário? E não sabemos como medir isso. O Brasil era muito incipiente, mas 13 anos atrás, começa a falar em sustentabilidade hoje, né, em dados ambientais. Não era tão vivo isso, não, há 3 anos atrás. 3 anos atrás. Conseguimos um parceiro nosso, a empresa da França, a Solve, um fornecedor, um serviço dele do Rio de Janeiro, conseguiu nos ajudar a entender como é que funcionava. Nós fomos inventariar o nosso carbono. O que é o inventário de carbono? Entender tudo que emite. É, por exemplo, o nosso workshop, a nossa palestra agora, todos estão ligados, energia elétrica conectada. Nós estamos emitindo. Acabou, é. Não, não estamos emitindo, mas isso vai gerar. Vou dar uma quebrada ali. Será que me escutam bem ou escutam bem? Fala aqui mesmo, não tem problema. Então, a gente está emitindo nesse momento e a gente não sabia como é que nós íamos conseguir medir isso. Tá? Então, vamos inventariar. Para inventariar o carbono, tem que entender quantos litros de diesel ou consumo fóssil a empresa possui. Eletricidade é medida, passagens aéreas, táxi, Uber, tudo que tem em movimento e está ligado com energia, ela tem uma emissão de carbono. Se surpreendemos na época, porque 98% do inventário de carbono de uma transportadora, ela está extremamente ligada ao diesel. Então, tu imagina que 13 anos atrás, o caminhão roda diesel, ainda hoje, não se tinha tecnologia, né? Hoje ainda não tem, era algo meio difícil de tentar buscar. Então, em cima daquilo, começa a integrar um pouco o nível, digamos, a nível estratégico. Ó, temos que buscar alguma solução para a sustentabilidade ambiental. Em cima disso, fizemos um primeiro teste, e temos que contar também as vitórias, mas as derrotas, né? Buscamos uma área de reflorestamento de pinos, que era da própria empresa, para ver se nós poderíamos compensar isso. Ó, eu emito X toneladas, e com essa área eu consigo capturar X toneladas e abater esse número, né? E, na verdade, nos deparamos com um estudo que a área de florestamento de pinos, ela mais polui, né, do que compensa o carbono. Fomos atrás, em 2012, então, no melhor bioma que nós temos dentro do Brasil, que é o bioma Amazônia. Realizamos lá a aquisição de uma área de preservação permanente, uma APP, de 16.500 hectares. Então, uma APP, para vocês entenderem, uma área de exploração permanente é algo que não pode ter mais exploração econômica. Então, o que quer dizer isso? É um legado para o Brasil. Ela vai ser sempre preservada. Não tem retorno isso. Dentro dessa área, fizemos o primeiro estudo. Então, vai até lá o pessoal, eles entram na área, fazem toda a demarcação, vão lá ver a flora, a fauna, qual que é a capacidade hídrica que tem na região. E isso traz um número, traz um algoritmo, que é o algoritmo de preservação. Como ela consegue recuperar? Em termos de compensação, o poder daquela área sendo preservada,
tá? Nos daria poder 3 vezes mais do que a gente emite de CO2 por ano. Podemos dizer que lá em 2012, então, todo o CO2 emitido pela Transportes Cavalinho, ele já é compensado. Tá? Em 2015, fizemos o nosso primeiro projeto de rede, de emissão. Em 2020, alguns fatores ligados à neutralização, que, conforme eu comentei, são dois viés, né? Neutralizar e compensar. Já temos toda a frota com Euro 5. Euro 5 quer dizer que emite menos carbono, então utiliza menos diesel, tem uma melhor economia, tem uma menor emissão. Então a frota já está em 5, a idade da frota já abaixo de 3 anos. Temos um piloto com um veículo movido a gás, nesse momento eu sei, nós somos parceiros da Scania há muitos anos. Em 2020, outubro de 2020, fomos o terceiro transportador a ter um caminhão que roda a gás natural veicular em teste. Hoje está com 200 mil quilômetros, aproximadamente mais já de 2 mil trajetos executados. Era um teste para saber, né? Porque era um caminhão que rodava na Europa, no Brasil, muda tudo, né? E normalmente essas empresas não tropicalizam o caminhão para rodar aqui. Então nós tínhamos que testar ele, como é que ele ia se manter aqui na nossa topografia. Aqui faz muito frio, no norte do país faz muito calor, a média é a mesma, o consumo é mesmo, ele consegue ter o mesmo poder de tracionar peso ou não. Então, temos o primeiro piloto. Em 2022, fizemos a agenda 2030, até a professora Marlin, que está aqui conosco, aqui, nos ajudou no projeto, a gente adere às ODS, tá? Temos um certificado nacional recebido em Nova York, aqui na sede da ONU, CQCity, CQCity Green. Só apenas duas transportadoras do Brasil foram cinco empresas, mas apenas duas transportadoras foram convidadas a receber a premiação. A Cavalinho foi uma delas. Em 2023, baseando-se muito no projeto de preservação, a gente adquire mais uma área na Amazônia. Hoje a Cavalinho tem 410 milhões de metros quadrados de área de preservação permanente na Amazônia, que solidificam todo o nosso projeto ambiental. Tá? E fizemos, digamos que é a amarração final, que é a certificação do nosso projeto de compensação. Então, os nossos clientes que operam com a Cavalinho, hoje, possuem, então, o preço de carbono neutro, né? Eles podem vender o produto deles e indicar que todo aquele transporte que foi executado ali tem low carbon, né? Ou baixo carbono. Há uma pegada compensatória nisso. Aqui um pouquinho do nosso central, então, os principais módulos: saúde, presença, cultura, álcool e drogas, alimentação, segurança, meio ambiente. Ele fica aqui em Vacaria, né? No central, era o tipo do seminário, porque idade média da frota, abaixo de 3 anos. Frota nova, 100% nova. Manutenção do sistema de caminho controlado para garantir a máxima eficiência. Hoje, 12% da frota já está atualizada com o padrão Euro 6, né, que é um padrão de construtivo de redução de emissão. Hoje, não temos nenhum veículo ao padrão inferior do Euro 5, isso é muito importante, né? Tu imagina que um veículo com 10 anos de uso, a sociedade média é de 3 anos. A emissão dele, a necessidade, não tem filtro, não tem catalisador, não tem hidrogênio de água, então a emissão dele é muito grande. Então, o Euro 6 hoje, digamos que é uma das melhores tecnologias do mercado rodando hoje. Tá? É uma tecnologia marcada por produção de performance, consumo de combustível, com remuneração para o produto visto. Então, obviamente, consegue atingir uma média, uma boa média com o seu veículo, tem uma remuneração variável, tá? Tem interesse com isso. Consiga reduzir, então, a emissão de carbono de cada equipamento. Aqui está o nosso caminhão VAGB, movido a gás. Esse caminhão é interessante, né? Que é o mesmo motor do carro de vocês. Ele não é um motor permitido para ganhar, né? Ele é um motor 5 horas, sem ter, o mesmo motor do carro, muito similar à modelagem disso. Então, ele poderia rodar esse mesmo caminhão tanto com GNV, gás natural unipolar, como com GNF, que é gás natural unipolar, ou como o supra-sumo, digamos assim, do combustível, que seria o metano, né? E o porquê o supra-sumo? Porque ele daria 90% de redução de CO2 no momento que ele está rodando.
Mas eles vão me perguntar, mas por que não aplicar só nesse veículo, né? Esse veículo é a minha cadeia de transporte de 30%. Ainda há uns daqui, aqui no preço de aquisição, ele é fabricado em Sobrado Campo. Ainda não tem escala de produção. Então, a diferença do preço de aquisição, tá, contra o caminhão a diesel refletiria hoje dentro do transporte de 30%. Cadê que está preparado para pagar 30% hoje para ter esse veículo? Ainda não. Mas nós precisamos que ela comece. Então, por isso que a obrigação nossa está colocando isso, está em linha. Geração de energia solar no comunidade, né? Vindo muito e ainda podemos saber o que está o nosso alcance. Reforçando que comentávamos aí a respeito da pegada de carbono. Então, temos energia fotovoltaica em praticamente todas as nossas atividades, apresentando uma redução de 40% no consumo de energia da rede. Controle de estados de resíduo. Aqui também aparece uma situação de descontaminação própria. A gente faz a descontaminação de 650 equipamentos por mês. Desenvolvemos então um projeto de captação de água pluvial. A toda a água da estação de limpeza, hoje, apenas nos 12 meses de operação dela, só em 2 meses a gente tem que buscar 50% da utilização da água da estação de limpeza na rede, tá lá no Sabesp de São Paulo. Ela é praticamente autossuficiente. 90% da água que é utilizada é reutilizada. Então, se reutilizar, se trata a água e se reutiliza a água, como sempre o foco na preservação do recurso natural. Esse gráfico aqui é um gráfico de uma comparação da empresa contra ela mesma. É um gráfico interessante, que é um gráfico mais em linha com neutralização. Se comparando a Cavalinho lá em 2010, tá? Contra a Cavalinho em 2022, ela contra ela mesma, a gente reduziu a nossa emissão de carbono em 25%. Tá? Lembrando que o diesel representa o alto mínimo como é que é isso. Então, a neutralização ainda não é uma realidade no mercado. Mas o que dá aos alcance, no caso da compensação, é fundamental, ela deve existir. Nosso programa de privação permanente, aqui são imagens daqui da Amazônia, né? Aqui é Nova Ião, fica a 200 quilômetros lá de Manaus, e aqui é Quari. Tá? Então, somando as duas áreas, são 410 milhões lá de metros quadrados de água protegida na Amazônia, que são de acordo com nossos programas de centralidade. Aqui é a nossa certificação de equivalência. Então, nós, os principais clientes da Cavalinho, o motor recebe um certificado indicando que todo o transporte que foi realizado junto à empresa, tá, tem 100% de compensação. Hoje, o motor consegue colocar isso lá dentro do inventário dele e informar que aquele transporte ali foi pago para o motor. É um diferencial de mercado muito forte. Aqui é a nossa visão, a agenda 2030. Então, nós buscamos em 17 segundos os objetivos de desenvolvimento sustentável da agenda. Os 5 tons é um número muito interessante. A apresentação de serviços, que 11 selos, a conselheira deveria é um pouco fora da curva. Aderir à agenda, qualquer empresa pode aderir agora. Confirmar o que está fazendo é outra coisa. Então, tem que ter lá uma análise de materialidade, tem que ter acompanhamento com a auditoria, e no nosso caso é a SGS, a maior certificação do mundo, que nos certifica e nos entrega o certificado no plano de direito ao outro, tá? E a apresentação disso. Tem que ser transparente, está no site da empresa, na sustentabilidade, vocês vão poder acessar lá todos os nossos projetos e como são feitos de acompanhamento, assim como as metas que foram definidas e quais são os resultados obtidos. Aqui vamos um pouquinho dos nossos projetos. Temos aqui a ação de redução de emissões, o projeto que está previsto para a gente, que aqui na grade, né, um pouco na educação ambiental. Projeto do Vitor, que acredito que já tem um visto em algum momento aí na praça. A gente faz um projeto mensal com as crianças, com o objetivo dele é educação no trânsito, né? Ensinar a parte de pedestre, ensinar a arquitetura do semáforo.
Então, desde pequeno, né, aprendi muito em escola e é o objetivo do projeto a gente poder trazer essa cultura. Da dimensão social, das palestras que são desenvolvidas, e aqui, lá naquela primeira área de Nova York, então, tem 200 pessoas que moram lá, são 60 famílias, e a gente faz um projeto com eles dentro da reserva canal do verde, que é de saúde ao pé e de educação. Né? Então, o pessoal está dentro, eles fazem parte da nossa área lá, e a gente tem aí a obrigação legal, a obrigação civil e ambiental de mantê-los lá, proteger. E eles nos ajudaram a cuidar da área, né? Então acaba sendo uma rota, mas eles estão muito conosco, tá? No projeto. Aqui é o nosso diretor executivo, Paulo, que tem a certificação complementar com vocês, ele está na sede da ONU, está recebendo certificações de qualidade CityGreen, né? CityGreen são empresas que têm projetos de sustentabilidade que têm base sólida e comprovada. Então, por isso, é uma honra para nós, para a empresa que a gente bacaria. Poderia ter recebido o sítio sendo só dois transformadores do Brasil inteiro. Queria dizer para vocês um pouquinho sobre o sítio na área ambiental. O que nós acreditamos, então, né? Também estamos fazendo aqui bastante coisa para toda a empresa, mas nós estamos muito em dia, estamos crescendo, estamos buscando soluções. A primeira vez que o mercado logo, logo vai ter essa preocupação. O consumidor vai chegar lá na mão do mercado, vai procurar o produto de baixo carbono. Tivemos aí diversos dados ambientais, tem uma preocupação gigante com os gases de efeito estufa, aquecimento global, não é brincadeira, é uma realidade que vivemos hoje. E estávamos em linha com isso, sendo uma empresa aqui do nosso município, com 2.000 funcionários que trabalham no Brasil inteiro. Geramos bastante emprego dentro da cidade. Nós temos 400 funcionários, 200 administrativos dentro da carreira. Vocês, estudando aqui no Global, obviamente, gostaríamos de ver vocês se candidatando junto conosco lá. Temos, dentro do site da Cavalinha, mesmo, armas se candidatar. É uma empresa que tem uma visão de futuro, uma empresa que está em linha com o que o mundo precisa. E contamos aí com vocês, contamos com mais bacanas aí para conseguir essa trajetória, tá? Muito obrigado, Eduardo. Bom dia, pessoal. Alguma pergunta sobre a palestra, comentário, participação? Tenha vontade. Eu acho que parabenizar todas as apresentações, foram muito interessantes. E pensando em academia e em formação profissional, tanto uma empresa como outra mostraram para vocês as possibilidades. Isso é fantástico, porque é uma das questões que estão avaliadas no MEC para que o seu curso seja aprovado, para que você possa estar captando ele. Então, a oferta agora aqui, como é que foi? Giovanni apresentou, ela é importantíssima. Pode não ser a sua área de formação, mas está aberto, está aí, conhecendo, para ver. Então, parabenizo as duas empresas, tanto a Eduardo quanto a Catarina, como a Pedro Vacaria, e a preocupação com a questão do clima. Né? Parabéns, trabalhinho. Maravilhoso o trabalho. Mas para conseguir os termos dessa responsabilidade, dessa envergadura, uma empresa que. Quem é daqui tem que investir. Isso é importantíssimo e bacana de parabéns por isso. Muito obrigada. Algum comentário para a atenção? Algum complemento? Eu tenho uma pergunta para os dois. Eu gostaria de saber, atualmente, quais são os desafios, se vocês, né, puderem comentar um pouco sobre os desafios que as empresas têm enfrentado, né, estão enfrentando no mercado, tanto nacional quanto internacional.
São vários desafios, né? No Brasil, internamente, a gente tem um movimento político que complicou um pouco o apetite do pessoal investir. Então, a gente passa por um período assim, que o pessoal, principalmente é próximo das eleições, agora começa a reagir um pouquinho. Então, está um período que a gente vê o empresariado com pouca confiança, né? Contramando também, há um apagão de mão de obras, falta de pessoal. Então, para o nosso mercado da Jota de Souza, apesar das dificuldades econômicas, a falta de mão de obra, principalmente para atividades pesadas, atividades no campo, tem feito com que muitas empresas não invistam em mecanização, em máquinas, para fazer o trabalho, quando você aumenta muito o pessoal, né? Aumenta muito a produção. Já no ponto de vista produtivo, a gente tem algumas dificuldades com mão de obra para trabalhar, né? Ela não é muito fácil. A gente tem as unidades rurais, meninas, Imperatriz, e agora deve ter um fundo grande. E qualquer dessas regiões, a dificuldade para conquistar mão de obra é bem grande. Lages até teve um avanço na mão de obra na metal mecânica, que abriu muitos cursos no IFS, no Senai, muitas engenharias, da Unipac, da SACPET, do próprio IFS. Então, apesar de tudo, não está tão difícil. Agora, para o cliente, a gente escuta falar que essa dificuldade com mão de obra, a longo prazo, está bastante difícil. No mercado internacional, a gente vê que há uma assim, quase todos os mercados estão sentindo, não é só o Brasil. A gente vê um pouco a diferença do Paraguai, o mercado está bem agressivo, o México está razoável, o americano, com o segmento madeireiro, está bem, assim, está bem desaquecido, então está ruim. Lá, da mesma forma, a gente escuta falar sobre o mão de obra, inclusive no ramo com vocês, vários casos de caminhões parados. O Florestal até não tem mais com vocês, porque lá tem mais forte, questão de exames, coisas de drogas. Eu escuto muito caso de caminhão madeireiro parado por falta de mão de obra, que não é aprovado, né? Mas basicamente é isso. A Europa está bem difícil, a mão de obra, pessoas envelheceram muito, há pouco de jovens. Mão de obra é cara. Tem um lado bom e está cada vez mais necessitando mais. Para automatizar e fazer o trabalho de forma mais rápida. Mas a mão de obra está difícil. Esse é o treinamento, a impressão. Bom. Gostaria só de lembrar que a fala do Mendes vai ser uma visão do mar, formando o plano do Mendes, quase para fora já, mas acho que nós vamos acabar entendendo no mesmo formato, sabe? Há um risco tributário, há um risco político, o cenário do Brasil sempre foi administrado dessa maneira, né? Hiperinflação, inflação municipal, migração diária, e esse desafio de ser empresário no Brasil é um desafio constante, né? E sistemas de informação e tecnologia, isso o mercado ainda está reflexo, tá? A gente nota que há muito acesso a tudo isso, e talvez o maior desafio que a gente vê hoje como empresa são pessoas. E são pessoas, tanto na questão, sim, o doutor é a principal mão de obra, mas também na questão propriamente dita administrativa. Abrimos uma vaga, temos eles na área de logística, Pacadinho, uma área bem interessante. Demoramos quase 6 meses para conseguir suprir essa necessidade de demanda. Então, assim, há muita oportunidade. O momento ainda é das pessoas, Pacaria. Parabéns aí pelo Novar, reforço.
capacitação, a gente está promovendo para vocês, vocês estarem assistindo aqui, e o mercado ainda está se dentro do mundo, está claro, tem que ter qualificação, tem que buscar, tem que ter força de vontade, mas bacaria ainda abre bastante oportunidade. Tá? Talvez seja o maior desafio que a gente encontra agora nesse momento que estamos vivendo. Obrigada. Boa noite. Eu tenho uma pergunta para o Anderson e para o Júlio. Que mensagem você deixa aí para os nossos futuros empreendedores, que temos aqui no Polo, nossos alunos, né? Que desejam gerir, administrar, coordenar frente aos desafios que cercam no nosso contexto atual. Que mensagem você deixa aí para eles? Tenho certeza que nós temos muitos administradores que estão procurando a formação aqui, não só na área de administração, mas dentro da sua formação. Nós temos o pessoal da educação física que quer gerir ele também. E todas as áreas podem ser empreendedores, os pedagogos que podem empreender também, todas as áreas que estão aqui, contábeis e as demais que estão olhando, os olhos do emprego. E você deixaria uma mensagem para o empreendedor, quem quer empreender, o desafio que ele vai encontrar aí, porque eles estão agora buscando o seu conhecimento acadêmico. Assim, o que eu vejo é que o principal são duas coisas, vontade e preparação, capacitação, preparo para o mercado. É difícil para o empresário, mas é difícil para todos os empresários. É difícil ser engenheiro, sei lá, conseguir emprego mas é igual para todo mundo. O professor de educação física, ou seja, o mercado está aí, é difícil para todo mundo. Quem se prepara mais, quem se esforça mais, é que consegue o resultado. Ah, a gente deve discutir que o governo aqui tem muitos esforços e está faltando mão de obra, eu acho que sim, mas a gente tem que procurar um caminho para a gente ser o primeiro a resolver. Se acabar nem eu ficar explorando, se está ruim o motorista não for atrás, sei lá, buscar caminhão autônomo, não, sei lá, buscar formar os caras, outro pode fazer no teu lugar, né? O cara, você vê, o ruim de transportar madeira lá no Mato Grosso do Sul, os caras estão usando caminhão de 6 negócios, lá na Santuário, que é um caso específico dentro daqui. Ou seja, se a gente não faz, alguém faz no nosso lugar. Então, não dá só para ficar chorando, achando que é difícil e não tentar. Eu acho que está tudo muito ligado a esforço e se capacitar. Isso é o que eu acredito. Não sei se eu respondi a pergunta também. Exatamente. Muito obrigado. Senator Anderson Borges spoke excellently on the industrial development of Daria. Ela está parabenizando pela excelente fala. Yes, that's very nice. And Senator Giovanni said, what wonderful work you're doing in Bakaria. That's very nice. On SDG goals, Sustainable Development Goals. But my question is, your plan, is it for Bakaria only, or you're taking it out of your state? Is it the plan you're implementing in your city, Bakaria, or Rio Grande do Sul, or you're taking it out of your state? Brazil is a very big country. National project. Okay, that's all. That calls for applause. Clap, clap, clap. Yeah.
Então, agora nós fechamos essa mesa em nome da Comissão Organizadora da Caixa Chinesa. E eu passo a palavra para a professora Aditi, e ela vai fazer uma pequena fala. E depois nós passamos para o encerramento da conferência. Obrigada. Although my presentation is self-explanatory because I'm already translated it in Portuguese. All right, because I know that you are a unilanguage country. So I have translated GVC, I've translated the whole of my presentation in Portuguese. Sir, if you can sit there, you can see my presentation. I request all of you to sit there. You can sit for a few from your video. If you sit here, sir, so now, then you can see my presentation. Please. And I have a translator. Portuguese translated, and if I need to speak, she will talk on behalf of me. Say, what is it? Ela está explicando o que ela já fez. Ela foi transmitida, ela já fez a tradução, toda a tradução dela, fez em português, fez em inglês e já passou todo para o português. Lembra a ferramenta que ela começou a ver esse foco e quem estava ontem? Eles comentaram que foi uma ferramenta. Google Tradutor. Então, vamos usar um tradutor. Essa é uma. Ela tem na entrada da escola dela, diz assim: quando eu olho para os meus alunos, eu vejo possibilidades ilimitadas. Que são luzes. Yes. So I believe in that. You have immense possibilities. Okay, you do not know what you can do. You can touch the sky. All right? E é isso que ela acredita, que vocês podem fazer o que quiser, vocês podem alcançar o céu. So I have written, all of you can see, I hope, I have written this in Portuguese also. So primary objective or principle or primary objective is that India and Brazil both are developing countries. We share a lot of common interests. You see, we connect, as sir said, heart to heart. SK Singh sir said, we connect Brazil and India, connect from heart to heart, head to head. You can feel my heartbeat, I can feel your heartbeat, because we are almost in the same socio-economic conditions. Okay? And Brazil is the fifth largest country of the world. India is the seventh largest country of the world. Brazil has the seventh largest population of the world, where India has now crossed China. We have the biggest population of the world. So, you know, that for that, it is very important to create jobs for these children. It is your duty, the senior duty, to create a job for these children. How do you do it? You are the lawmaker, you are the who's who, you are the big bosses of the city. So it is now your duty to think about the children and also younger children, how to make jobs about it. Yes. Eu dava uma condição ali, mas como tem o pessoal que não chegou para si, então essa, vamos dizer aqui, passar a falar espaço para se entender. O Brasil e Índia têm semelhanças econômicas, problemas semelhantes, problemas semelhantes, valores semelhantes e esperanças semelhantes. Para falar que o Brasil é o quinto maior país do mundo e a sétima maior população. E a Índia é o sétimo maior país do mundo com a maior população do mundo. Portanto, criar empregos para os futuros cidadãos é o nosso principal objetivo. Eu estou com quatro enviar em três. Yes. So, I don't want to read the English one. Please read. This is for John Poole, Papa John Poole, and quotation. There are some quotations. Please read it. Thank you.
Ela colocou aqui a apresentação dela, então, uma fala do Papa João Paulo II. Não tenha medo de avançar para o desconhecido. Simplesmente saia determinadamente sabendo que sou você. Portanto, nenhum mal poderá acontecer a você. Está tudo muito, muito bem. Faça isso com total fé e confiança. À medida que você sai da sua zona de conforto, o que era antes desconhecido e assustador torna-se o seu novo normal. Essa frase é de Howard Schultz. Yes? Sir? Yes? Yes. Sir? Yes. Okay, this is the Indian scenario of the dental educational vocational education in India. So this was started in 1979, and now we have changed. Now you can see we have in the school level 39 courses for vocational education. Education is vocational. So we have 39 courses of vocational education courses for senior, secondary, senior school, high school, 19 courses for the secondary school after 15 years, and we have 20 modules, 12 modules for the junior school, means up to 13 years of age. So we are training them in vocational education from a very young age. Então, como ele falou que atualmente o Conselho Nacional de Educação da Índia ele oferece um grau de curso de habilidades diferentes de dois no nível secundário sênior, 19 cursos de habilidades no nível secundário e 12 módulos de habilidades. Então, eles estão preocupados em treinar os futuros jovens para o mercado de trabalho. But you have been seen, I think that Brazil has the same scene. Only 5%, less than 5% of the age group of 19 to 24 receive formal vocational education in India. Means you do not know any skill, any vocation. What are you doing? What do you want to do? You are not sure. Do you know which vocation you want to choose? Same, I think Brazil and India are brothers and sisters. All right, we are the same. We are the same. You do not know what occasion. So, look at the country as you were there. USA are 52% children between 19 to 24. They have filled their vocational very well. In Germany, 75, and South Korea, it is 96% of adults, I mean young adults, have vocational training. Do you have the vocational training? I think you have some nursing training and some, but not all of you. It's very less. We need to think about it. These numbers only underline the urgency of the need to hasten the speed of vocational education. We are in the same boat, brother. We are in the same boat. All right? So, ela está comentando aqui sobre a importância de treinar de acordo com a vocação de cada um. Então, quantos vocês aqui na universidade estão estudando para a noção que vocês querem seguir? Mas quantas pessoas que não têm essa possibilidade de estar em uma universidade se formando para aquilo que realmente quer fazer? Ontem nós conversamos com algumas pessoas fazendo, são enfermagens, são vários cursos, então é aquilo que você realmente quer fazer. Mas tem alguns países eles não têm esse treinamento. E na Índia, a força de trabalho indiana, na faixa de 19 a 24 anos, menos de 5% recebeu educação profissional formal, ou seja, foi para a universidade. Em países como os Estados Unidos, o número é de 52%, na Alemanha, 75%, e na Coreia do Sul, chega a 96%. Então, não é uma pressão para os países com mais educação do mundo, né? Esses números apenas sublimam a urgência da necessidade de acelerar a difusão da educação profissional no Brasil e na Índia. Vamos fazer uma conversa aí entre os nossos países. Ok, so this is. I'm sorry. Ok, so now we have to reimagine vocational education and the integrating vocational education in the school system. All right, so I prefer to hasten it, speed it up. You have to be a little better. So,
Então, eu coloco então, nesse momento, o ensino profissional será integrado na oferta educativa de todas as escolas. O desenvolvimento da capacidade profissional deve andar de mão dada com o desenvolvimento de capacidade acadêmica ou outra, começando com a exposição profissional em idade precoce no ensino fundamental e médio. Pelo menos 50% dos alunos do sistema escolar e os ensinos devem estar em consórcio para essa educação. Oh, yes, higher education system has the higher education college. Universities should also have the vocational courses, not only scholarly courses. All right, so higher education institutes like universities and colleges, they should have vocational and skilled education, not only scholarly education. Não sei se a minha carreira tem no ensino médio a preparação dos adolescentes para eles saberem exatamente o que estão seguindo. Vocês têm aqui? Não tem? Algumas escolas já trazem isso, mas não é tão legal. Então, ela comenta da importância das escolas normais para irem preparando os seus alunos para quando terminarem o ensino médio, saber que profissão seguir. Então, além de eles, estão também para que isso aconteça. Senor Anderson Borges will appoint you in his office. E ela está comentando então que se vocês se prepararem, ele vai entregar vocês na empresa dele. Lembra que comentou que tem falta de pessoas qualificadas para a gente escolher o cargo? Yes. Ok. So, então. Certifique-se que cada criança aprenda pelo menos uma vocação e seja exposta a várias outras. Deve ser enfatizada a dignidade do trabalho e a importância das diversas relações que devem envolver as artes e o artesanato local. Laboratórios de habilidades serão montados e criados na escola e o modelo and so, que permite falar isso. Que permitirá que outras pessoas utilizem as salas hoje. As escolas devem colaborar com centros de formação, politécnicos e indústrias rurais. Os conhecimentos profissionais importantes desenvolvidos devem ser tornados acessíveis aos estudantes através da integração de cursos de ensino profissional. Oferece cursos profissionalizantes na modalidade aberto e à distância. As áreas prioritárias para a educação profissional devem ser escolhidas com base nas áreas de alunos e competências de novamente oportunidades locais. Diferentes modelos de educação profissional e aprendizagem também deveriam ser experimentados. Have you heard of Coursera? Have you heard of edX? Have you heard about Coursera? Já ouviram falar da plataforma Coursera? Open online courseware. Have you heard about Coursera? Type Coursera. Coursera. It's an American MOOC. Massive open online course. All right, so you can train yourself online. You don't have to go to the university for everything. On the video for the platform, Coursera. Coursera. Write it down. Coursera. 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 All right, online courses for Harvard University. You can get a certificate from Harvard University. You can get a certificate from Stanford University. Do you know that? Sitting in Bavaria, you can get a certificate from Stanford University. You can get a certificate from Harvard University. Ela está comentando que nessa plataforma você pode ter certificados de Harvard, das grandes universidades. É de graça e em português. Tá? Então, você dando lá na casa, não precisa pagar e você tem esse certificado de reconhecimento internacionalmente.
Então, o que a gente vai ter é muito que também é importante, é só entrar lá e fazer. Am I right or am I going back? Am I going back? CO, you are LTI. Fourth error, CO, you are LTI. Fourth error is the collective. You can do all this from any of the best universities of the world. Even the Oxford University, Cambridge University, they have also. So you can do all this online, you'll get certificate for that. And that's equal to your offline courses. So search for it. Yes, so is it all right? So this is the summary. Read it. Okay, so now. In general, the most many courses to overcome. A utilização e gestão eficiente do recursos serão o principal converting point será o objetivo de desenvolver sustentável. Como espera que lideremos? Desenvolver jovens com competências e valores para contribuir para o mundo é o principal desafio para o nosso país. Então, o objetivo do Brasil é capacitar os jovens para que sejam os futuros líderes. Obrigado. Vamos para a Elia. Okay. Dear brothers, vamos para a Elia. We have another program in November. Those of you who are listening, come and join us in India. It's an incredible country. India is incredible. It's as beautiful as Brazil, but we have many other landforms like deserts and rivers. Don't have Rajasthan, it's known for sand dunes. You can go see all the landscape, mini world. India is mini world. So you can see the world in India. Essa é uma coisa que eu vi para a Índia e ela também é uma coisa que eu vi, que a Índia é um mini mundo. Você pode encontrar. Tudo que você tem em outros países, a Índia tem que comprar de cara. Aí ele diz assim, ah, mas eu não tenho dinheiro. Qual é o seu bom para isso que abre com o nome? Alguém lembra? Como você pode enfrentar a Índia sem gastar dinheiro? Ok. Como que você consegue enfrentar a Índia sem gastar dinheiro? Como vamos? Aí ele vai entender, how can they be seen without spending any money? Can you remember them? Think. What's the solution? Think. Awesome. Yes, think. We can apply to courses. You know, apply to courses. There are courses which are half here and half in India. IIT, Indian Institute of Technology. Have you heard about that? IIM, Indian Institute of Management. They offer courses, half course you do in Bokaria, 6 months Bokaria, 6 months in India. Yes, it is possible. You have to think of that. All the city mayor, the city, education people, you can think of. You can write to. You can. I can connect you to these colleges. Half course here, half there in India. You can do that. The collaboration. Essa comunidade também tem uma plataforma de estudos de uma universidade que você vai anunciar a possibilidade de você trazer metade do curso aqui e metade do curso ainda. Mas, na verdade, quando você fez ela, como que você pode estar aí, que você ia estar estressado mais? Eu esperava que você me respondesse no Google Word. Né? E se você colocar no Google Word, ou no período da Índia, a maravilha da Índia, ou conversa sobre a Índia, você poderá estar aqui por causa da sua cadeira e, ao mesmo tempo, me estressando a Índia. Você não precisa estar aqui para ver sobre a Índia, né? We have a program very, very fast. I run it. This is for the industrialists and educationists. We have a program in India on 17 to 19, there's a program in India. You can join that. That and we promised you have to go and pay for the stall. There's stall
But we will give you 3 days, especially industry and all. If you want to sell in India, come to India. There will be 5-star hotel, 3 days TV with food. And but you have to book a stall there and you can sell your product. You can promote your product. Say, I'll be If you have a picture of that, and you think it's time, then I wait for you. After you speak, I'll just. Do you have the image? I guess you know. That is the one, yes. Yes, yes. This is the one. So I'll go to the next slide. Okay. Então, os líderes mundiais se encontrarão na Índia, em Great Cambodia, de 15 a 17 de novembro de 2024. É uma exposição. Ele tem empresas, projetos, está convidado a participar. E não é apenas a base sobre a qual a civilização foi construída, mas é também o arquiteto da humanidade. Então, essa é uma frase do primeiro-ministro da Índia. E temos também a frase: a educação é a chave para capacitar os jovens e transformar a sociedade. É essa frase, então, é do ministro-chefe da Índia. O objetivo proposto, então, desse encontro é trabalhar ODS, então, o Objetivo Sustentável, então, promover a inovação e empreendedorismo na educação, melhorar as ligações entre o ensino superior e a entidade da indústria, desenvolver a implementação da tecnologia e ligar o currículo, ter a escola, ter um ensino superior através de acreditação e qualificação. Construindo um centro educacional global, atraindo estudantes estrangeiros para essa área, facilitar o estabelecimento de universidades estrangeiras na região, fornecer uma plataforma para estudantes nacionais e internacionais explorarem opções de educação avançada. Eu pretendo uma apresentação sobre planos de carreira, bolsas de estudo e inscrição em universidades. Reunir as partes interessadas, educadores, governos, decisores, políticos e reguladores para enfrentar os desafios educacionais. Então, contendo de talentos e habilidade, destacar em nome, com destino privilegiado para a educação de negócios. E para dar uma oferta de produção e orientar os alunos aos recursos de que precisam para tomar decisões sobre os estudos internacionais. Então, o pivô dessa exposição é o reconhecimento da Índia como líder global em educação. Então, são 3 dias em uma reunião central de exposição da Índia como líder global em educação. Os dias também estão começando dinâmica e atividades. Nas sessões de conhecimento, vai fazer uma palestra, um workshop, e 42, um dia para cada ensino superior, educação escolar e educação de habilidades. Uma zona de exposições de networking que promove colaborações. Uma cerimônia de premiação inspiradora que reconhece a excelência educacional e prática sustentável da fabricação de produtos educacionais. Experiência de aprendizagem criativa do lado. Então, eu vou falar sobre that there will be solved for the education. Yes. So, if there are projects, your review, they can go there and tell yes, yes. And they may have a good project. Yes. They may have a yes. Right? Yes, wow. Yes. And we promise. I'm spoken to the organizer. And for that, we did for Brazil, our friends. They'll be free stay in 5-star hotel, it's a very good hotel, 7-star hotel.
free food and free stay. You don't have to spend for the same. I know the price is that, I think, 5,000 riyal or 10,000 riyal. So whichever price. So that will get free. E como eu é a amiga, então, de quem ele estava... Bom, de uma amiga do mundo inteiro, ela é a presidente, aí muitas vezes eu tenho outra pergunta. I'm telling them that you were the friend of everyone there, you were the president there. Ah, nem foi de nós, eu vou falar. Como eu conheço todo mundo lá, ela conhece as pessoas que estão organizando essa exposição. E como ela veio para o Brasil e tem essa conexão aqui, então ela conseguiu... E a única coisa, e vou falar, se tivermos projetos brasileiros de educação para apresentar, projetos de empresas que estão modelos para apresentar, a única coisa que precisa pagar é a vantagem para ativar a aula, um espaço, né, para ter a exposição, mas que o modelo, a alimentação é por conta deles. Então, vai só. Okay, your friend has moved to the visitor? No. Oh, let me. Quem puder participar dessa exposição? Alunos e pais, educadores, profissionais de educação, educadores, decisões políticas, consultores de físicos, a gente faz a visita e integração no interior. Profissionais que trabalham com a educação superior, chancellors, diretores, reitores, presidentes, secretários, diretores de escolas, Anderson, acadêmicos, chefes da administração, tomadores de decisões, institutos, varejistas, atacadistas, distribuidores, agentes de compra, membros de conselho de educação e associações, investidores que dedicam a carga de escolas universitárias dentro da mídia. Técnicos em busca de ferramenta do exterior, de novo, funcionários do governo do setor de educação. Marli, anúncios pessoais em mídia e empresas de mídia da país internacional. Todo mundo. Ok. Então, I'm going to the opposite. That's what I'm doing. This is the layout of the conference. It's a big, big, big building. You can't even imagine. It's bigger than the airport. The exhibition hall is like an airport. Okay, so and we are expecting 200,000, more than 200,000 people around the world. So, here is the answer to my G. I mean, the airport is a hall. What are the pessoas? That's all the rest of the world. Pessoas estarão aqui discutindo a okay, you can do it all. I guess it's too far. Yes, yes. First of all, I would like to begin with the story of the new pessoa. Before the presentation. Para confiar essa conferência e exposição de 300 legal do setor educacional. Maior conscientização sobre o potencial de crescimento atual e futuro no setor educacional, aumento do investimento no setor de educação, e isso está aliado com o objetivo, então, do desenvolvimento sustentável, que é o objetivo que a Secretaria de Educação aqui de Macaria também está preocupada, né, com os ODS, então, que eles são ultimamente ligados com o objetivo 4. Manter uma viva de estudantes internacionais de universidades, faculdades e instituições. Momento de exposição na feira. I think that's yes. Yes. So you can think of whoever wants to join in this and want to know about more about this.
Sir, Sinha, you can take a click on this and you can contact them in the detail. Because this is not my school project. This is requested by the government of India to reach you out. So that is what I have done as a agency that. It is not my school. I will be a visitor in that exhibition. Our school will all 100% students will visit. Parents and students will visit. That's all. But this is a government project. All right. Thank you so much for having me. So, I'm getting ready. Now, we have to come here. Our closest movie, after Jinnu Govin, Ranja, Nina Govin, Ranja, Sami Kalisaki, Yen Jinnu Taiwan, and then it's the movie to turn on the key of the six. It's 30,000 hours. Thank you. Vai fazer uma apresentação dos projetos e um projeto que está entrando na mídia neste momento. Bom dia. Boa noite. Boa noite. I have only 5 points to talk about. Very simple. Outcome of the global education. What is happening? First, if I talk about that is very important in each one of you, that is leadership. Once you lead, it's okay, fine. I can share with you. First point is called leadership, which you have to lead. Very simple, how to lead, you know this. Is there? Okay, for the one leadership. Second, communicate. You talk to others. Portuguese, English, whatever it is. Yeah, it's okay. Which normally we come up with the schooling process. Once we talk about cooperation, everyone is doing for one is doing for another one. You can see the picture, just very simple. Compassion, feeling pain of others. You want to explain it? This is okay. It is there already. You can see the picture. No? Okay. What has happened? Anyway, my topic is okay. Five points. Remember it for life. Cooperation, India, Brazil. Remember, a single focus, but that is, here it is, cooperação, as in India. We are here because of cooperation. Nós estamos aqui por causa de cooperação. Compassion, again, I'm talking about heart. Once you feel pain of others, either people affected from blood, either people affected from war. Compaixão, normalmente ele está falando então, de conexão com o coração. Ele é um exemplo aí, então, de quando nós vamos falar da guerra, nós nos sentimos, nós sentimos compaixão do que eles estavam sentindo. Citizenship is not individual as a global. I keep saying, Earth is one, Sun is one. So we are not alone, we are not divided. Brazil, India, UK, USA, Australia. We are a world global citizen. So citizen means U, V, A, B, C. Cidadania é uma só, temos Índia, Brasil, mas nós estamos sobre uma mesma terra. Então é uma cidadania só. Always think beyond what is going to happen. AI has come.
Today has gone, but tomorrow will be more difficult, more challenging. So always think beyond. That is called critical thinking. Comente sobre pensamento crítico, sempre pense adiante, o que pode acontecer, então, o que está acontecendo hoje, qual a consequência disso para amanhã. Leadership is coming back. Not today, but tomorrow you will be paid as a leader of your life, leader of your family, leader of your society, leader of your health as well as wealth. Está comentando então, sobre a importância da liderança de você se preparar para ser um líder. Então, se você não tem a preparação que você gostaria hoje, se prepare para ser um líder de amanhã, e você será pago por isso. So, this was a 25 years of journey of my own experience, which is open. I don't want to open school for India, I want to open school for all the global world. Where these five things I have taken out of lots of 30 years research. Então, resultado de 25 anos de carreira, e que ele não quer abrir uma escola só na Índia, ele quer abrir uma escola para o mundo, para treinar e capacitar as pessoas. A first school is already open last year in India. On the foothills of Himalaya, that is called Jammu and Kashmir, top of the Indian country, where the snowfall is there, good, beautiful valley is there, but I feel Brazil, that Brazil is the world of Brazil. So it's a beautiful land where students are getting benefited. These five things, once again, I'm repeating you, you must think about global citizenship. You are not divided into small country. Second, feel pain of others, people affected by flood, people affected by war. Always be together, collaborate, communicate. Think beyond and last, be leader of your country, be leader of your society, be leader of your health and wealth. This is all about love. Thank you. Ele comentou ali que a primeira escola já foi fundada aqui lá na Índia no ano passado. Ali estava a pessoa, no World of School. E depois ele só fez um comentário sobre esses cinco passos que já tinha estado ali. Apareceu.
How do you create this inverse? Yes. Okay. Now I'm going to go back. Não. Tudo que nós podemos dizer é obrigado, professor Simon. Obrigado, professor Madame. Muito obrigado, professora Aitit. Sim, obrigado. E gratidão. E assim nós encerramos a última sessão desse encontro, desses dois dias. Em seguida, nós vamos fazer o fechamento. Não se encerra aqui o que nós aprendemos. É semente. Como diz o professor, sim, seeds. A sexta palavra, sementes.
Vamos plantar as sementes, vamos aguardar essas sementes com conexão de verão, que podemos falar de tudo que nós vimos aqui nesses 5 dias. Encerramos a sessão, agradecemos ao engenheiro Anderson de Souza, que vem lá de Lages para conversar conosco essa noite. Agradecemos ao João, que veio aqui de Guarania, da Gavarinha, para conversar conosco. A gente vê o que um trabalho entrosado com eles pode fazer. Todos nós podemos. É possível. A gente precisa criar os diferenciais. A gente precisa estudar muito. É com esforço que a gente consegue estudar. Certamente o pai Anderson não fez isso sentado. Ele trabalhou muito, ele se esforçou muito. E os filhos continuam nesse trabalho. Assim como os gestores da Cavalim, de todas as empresas, pequenas ou grandes. Mas todos nós podemos, é possível. É possível a gente cuidar o mapa dela para a gente, porque a gente só tem um céu, um sol e uma terra. Né? Então, vamos cuidar do que é nosso. Vamos encerrar agora. Com nossa gratidão, nosso agradecimento a todos. Muito obrigada. Eu passo a palavra para a Marisa, que agora vai conduzir a cerimônia de encerramento deste momento de germinação de ideias e conhecimento. Você é incrível. Você é incrível. You are well, Oscaria. Boa noite. Desculpe um pouquinho a demora. Tá? Saudamos aqui todas as autoridades aqui presentes e nesse momento eu vou nominá-las e depois chamar também para a mesa. Excelentíssimo senhor vice-prefeito municipal Marcelo Dondé. Já pode dirigir-se à mesa. Excelentíssimo senhor da Global Regulators, AGEL, Escassim. Senhora doutora Aditi Vasconcelos. Senhor doutor Madan Mohan Goel.
Senhora coordenadora do curso de psicologia e presidenta da ABEDU, do Instituto de Educação e Inovação, doutora Rejane Dutra Bergamaschi. Senhora doutora Rosângela Martins Carrara, representando a Associação Latino-Americana de Tecnologia e Inovação. Senhora mestre e doutora Arcelone Neuza Volpato. Senhora mestre e doutora Beatriz Lúcia Salvador Bisotto. Obrigada a todos vocês, podem até se sentar. Agradeço também aqui a Prefeitura Municipal de Vacaria, ao senhor secretário municipal de Desenvolvimento, Tecnologia e Trabalho, Gabriel de Almeida Prado, senhor secretário municipal de Agricultura e Meio Ambiente, a senhora Alexandra Oliboni, senhor secretário municipal de Educação, Yuri Della Justina do Amaral, senhora gestora da Unovar Paulo Vacaria, Thaís Catarine Mossoi, senhora secretária municipal de Cultura e Turismo, Simone Roberto Coelho, senhor secretário municipal de Planejamento e Urbanismo, Leonardo Gomes, senhor secretário municipal geral de governo, a diretora executiva, Ângela Silva, senhor magnífico doutor Giovanni Brenning, da FACVEST, representado aqui pela senhora Arcelone Neuza Volpato, senhor Anderson Dias, diretor do Polo Unopar Anhanguera, diretores executivos, conselhos municipais de educação, de defesa do meio ambiente, demais autoridades, todas aqui representadas, nominadas ou não. A partir dessa urgência global, sustentabilidade, nós, sociedade e principalmente empresas, precisamos considerar cada vez mais seriamente os aspectos ambientais, sociais, econômicos e de governança, em suas decisões e iniciativas. O objetivo da sustentabilidade ambiental é garantir que as atividades humanas sejam realizadas de forma consciente, respeitando os limites da natureza, viabilizando sua capacidade de se regenerar e manter o equilíbrio natural. O desenvolvimento sustentável necessita de planejamento e da participação de todos nós e de todas as esferas da população. A busca pela conservação e sustentabilidade do meio ambiente é uma vertente que vem se tornando essencial a cada dia que passa. E buscar por melhorias e ter um pensamento mais racional para tudo o que fazemos. E é primordial que essa jornada proporcionada pela Global Innovators, a GEL, e todos os nossos gestores, Prefeitura Municipal de Vacaria e as nossas secretarias, todas aqui representadas, participantes que estão aqui, alunos e comunidade, nos impulsione para iniciativas de educação sustentável cada vez melhores, para que, como disse os nossos convidados da Índia, e que ficou gravado para nós, e digo isso até o meu colega Raul Moura, ali da secretaria, nós ficamos com isso na cabeça, temos um só planeta, um só coração, um sol, uma lua e uma vida. Então, para iniciarmos, eu passo a palavra agora para o Mr. Singh. My heartfelt gratitude to all students, first, their teachers, professors, entire beautiful country of Brazil. So love you, Brazil. Love you all students. Love you all professors. Love each and everyone. It was an amazing experience for me. We keep meeting. It is a start. It's not an end. Me agradeço primeiramente aos alunos que estão aqui, que são os agentes de transformação,
E que sem vocês aqui, não teríamos razão de estar aqui. Entire officials of municipal, entire organizing committee, two special friends, especially clap for Beatrice. Without her contribution, this would not possible. Vilma used the link of translation because me and Beatrice was not able to talk and understand. So I hope a round of applause, clap for Vilma. My two guiding force, those who have traveled from India, Professor Goyal and Aditi. All the jail members, junior jail members, Madam Arcelloni, Rezani, and each one of you. Without you, this was not possible. Gratidão a todos vocês que estão aqui. Os nomes eu não mostrar, vocês já entenderam. As autoridades. Enfim, a todos. And last, but not the least. I have realized first time in my life this whole world is such a beautiful. Never ever I felt this warm feeling and happiness before in my life. É a primeira vez que ele tem esse sentimento de felicidade. Ele jamais imaginou que ele sentiria o que ele está sentindo agora. My father, I was a retired school teacher. If he will be able to hear this sound in his life, I think this is my greatest contribution and gratitude to my father. Se o pai dele estivesse vivo e pudesse presenciar isso, com certeza seria o maior presente e o maior orgulho da vida do pai. Love you. Love you, Brasil. Love you, Bacaria. Thanks all. Dando continuidade, passamos a palavra então ao vice-prefeito municipal, Marcelo Gomes. Boa noite a todos. Quero fazer um cumprimento especial. Bem-vindo a Beatriz. A Beatriz, que esteve na Índia. Yes. E fez esse movimento que trouxe esse evento para a Bahia. Delegou isso ao nosso professor, Erika Fink. E a Didi, a professora, o Morrão, que estão aqui conosco, que aceitaram o convite da Beatriz, que vieram para o Brasil, e o principal, disseram para ela que gostaria de fazer esse evento no município dela. E aí ela nos procurou, e graças a Deus, Bacaria, a nossa região, foi agraciada nesse grande evento. Então, parabéns. Parabéns por você ser muito. Tem que lembrar também, em especial, nossos amigos do Ares, o nome da Jardim, e a Universidade, a Universidade Leste, o leitor, por ter abraçado essa causa conosco, conosco direcionado em nome da Beatriz, que é a representante de Bahia nesse movimento, e aqui também, aproveitando o Oscar, o Alnoparte, que proporcionar esse espaço ou esses espaços para que pudéssemos fazer aqui nesse polo aos nossos secretários, diretores executivos e funcionários da Prefeitura de Bacaria, que já foram mencionados, que colaboraram com todo esse evento, fazer uma menção ao Magni, que é voltado ao meio ambiente, que nós passamos pela semana do meio ambiente e vamos mandar flores, árvores no Parque do Aeroporto, juntamente com os nossos convidados, com os alunos. Isso também despertou
para que essa consciência ambiental. E agora, todos vocês também que estão aí, que igualmente o professor Singh falou, vocês que são os alunos, vocês que fazem parte do polo, farão a diferença para que todos esses conceitos que foram debatidos nesse dia, eles cheguem e apontam. Apontam, quando a gente diz, é chegar à prática. E parabenizar os dois internos que estiveram aqui, o Anderson e o Giovanni, da Cavalinho. O Anderson, que representa essa empresa da Irmã do Arte, o Giovanni, que representa a Cavalinho, que é uma empresa genuinamente bahiana também, que faz esse trabalho já de preocupação com o meio ambiente, conforme já se falou anteriormente aqui. Tem adotou uma parte da Amazônia para cuidar, ou seja, nós em Vacaria temos algumas empresas e graças a Deus que estão focadas e direcionadas ao trabalho também de cuidar do meio ambiente. Nós temos empresas aí proporcionando meios de implantação do ESG, que é uma preocupação ambiental, social, e isso é um tema que vem se discutindo mundialmente, né? E Vacaria não está fora desse cenário. Nós temos uma outra empresa que está buscando agora trabalhar com resíduos para que dê uma utilidade para esse resíduo não ficar no meio ambiente, que aqui vai também. Então, tem essa visão. E para não prolongar muito mais essa minha fala, eu quero dizer algumas palavras sobre o evento. Nós encerramos, estamos encerrando, na verdade, este evento, um profundo sentimento de compromisso. Compromisso e responsabilidade teve, através das nossas ideias, as experiências geradas, o conhecimento que vivenciamos, que destacamos, a importância da integração prática, sustentável e de liderança responsável em nossas empresas e organizações. A agenda ESG não é apenas uma tendência passageira, mas uma necessidade urgente para garantir a sustentabilidade do nosso planeta e o bem-estar das futuras gerações. Cada ação que tomamos em prol do meio ambiente, da justiça social e da governança ética contribui para um mundo mais justo e sustentável. Inspire-se nas discussões que foram ocasionadas nesse evento, nas histórias de sucesso que ouvimos aqui hoje de duas empresas, por exemplo, e os desafios que compartilhamos ou que foram compartilhados. Que possamos levar as instituições adiante, implementando práticas que façam a diferença e liderando com responsabilidade e integridade. Agradecemos a todos a participação, dando em especial aos nossos vão ser co-irmãos ou irmãos que vieram da Índia. E conforme conversamos na abertura, que em 2025 a gente possa organizar de uma forma até mais ampla a segunda edição aqui em Vacaria. E quem sabe, ainda esse ano, em novembro de agora, de 2024, não tenhamos outras Beatrizes indo para a Índia, porque ela foi recentemente, e nós tenhamos outras pessoas participando do evento, conforme fomos convidados a participar. E no final, queremos deixar dessa semente que nós estamos plantando nesse evento, uma lembrança de sementes de flores do Brasil, da nossa região, para que vocês levem para a Índia e que ela possa
de eliminar o ar e apresentar as lindas flores que nós conhecemos aqui também. Então, parabéns, muito obrigado por você ter participado conosco. So here, there you have some special gift flowers from Brazil, and then we wish that you blend them and they go. Love you, Tocaria. Thank you. Vamos dar continuidade então ao nosso encerramento. Nesse momento, vamos passar a palavra à doutora Adit Bazur de Roy. Visitar a Bacária e o Brasil e o mar mental para nós. Que o Deus abençoe a todos. You cannot understand my involvement. Aprendido como ele faz? Para dar continuidade, então, convidamos o doutor Madame Mohan Goyal para falar. Well, friends, I have been observing the strands of Bacaria, Brazil, and I find that Bacaria is apple-city. An apple a day keeps the doctor away. Sustainable health, not only of Bacarian people, but the entire Brazil comes from Bacaria. And I'm happy to say that there are many strands in Bacaria, Brazil, to come up at the international map. I have no hesitation to say that only weakness of the people of Bacaria is the communication skills in it. I believe by improving your communication skills in English, you can excel over the world. You have the potential. And I believe in the present era of artificial intelligence, it is not difficult to understand and adopt English language by just learning from Google Translation. I have been communicating with others. Particularly to my friend, Professor Lucia, who has been instrumental in bringing me here, and the great future of Global Azure Leader Forum under the leadership of our dynamic president, Dr. S.K. Singh, supported by my colleague, Principal Aditi Roy, we have a bright future of strengthening the leadership of Brazil and Bacaria. Thank you. Então, deixa eu ver onde eu começo. Ele comenta, então, que aqui em Bacaria vocês têm tudo do melhor, começando pela maçã, né? Que vocês são representantes muito importantes. E ele lembra dizer que uma maçã por dia você tem mais saúde, né? Você sabe disso, uma maçã por dia previne várias doenças e você tem mais chance de ser mais saudável. E ele comenta, como o Rezeki tinha comentado ontem,
que a única coisa que ele gostaria que fosse melhorado, a única coisa que ele dá uma dica que poderia ser melhorado é a comunicação, né? Aprender a falar em inglês. E com esse potencial todo que Vacaria tem, já imaginou vocês falando inglês, se comunicando com o mundo, levando o potencial de vocês no mundo? Então está nas mãos de vocês. Ele comenta então sobre, a gente acabou de mostrar ali o uso então da tecnologia de inteligência artificial, que basta querer. E convidamos, então, nesse momento, a senhora doutora Rejane Dutra Bergamaschi para falar. Eu agradeço em nome do Instituto Abelindo, Instituto de Educação e Inovação, pelo convite, pela participação de todos, pela visita também. Por conhecer, só conheci em tela, o professor Sting, né? Só conheci em tela. Agora conheço pessoalmente, foi um grande prazer conhecer o professor Sting, conhecer o professor Rohan, conhecer a professora Edith. E dizer que também, em nome do curso de psicologia da UFABET, também agradeço, já mandei bastante fotos para eles, né? Curtiram bastante. E também a gente fica à disposição para. É, todas as parcerias, né, e tudo mais. Muito obrigada. Agora vamos querer ouvir a senhora doutora Rosângela Martins Carrara, que representa a Associação Latino-Americana de Tecnologia e Educação. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Eu vou fazer uso da inteligência artificial. Primeiro, vou falar na nossa língua e saudar aos organizadores desse belíssimo evento, a GEL, o MOPAR, a professora Beatriz, a professora Silomi, Rejane, a Vilma, fizeram parte dessa organização, a Marli, e as demais pessoas que eu sempre digo que quando você chega num evento, tem os bastidores, e esses bastidores nunca aparecem, mas a gente sabe que estão lá. A instituição da língua, a instituição teve o café, tem pessoas que nos atenderam, tem o som, tem a mídia, e demais instituições também voltadas. Então, em nome da LAC, Associação Latino-Americana, saúdo também esse evento, por estar voltado para um debate tão importante da educação e sustentabilidade. Muita emoção, pelo carinho, por nós brasileiros demonstrado pela DIT, SING e MADAM. Agora eu vou falar inglês aqui, vou fazer o uso do Google. Vamos ver. Oh my God, subi o absoluto, né? Não tem muito emocionado. Não aprendi o que eu disse. Não pode. Foi muita emoção. Mas aqui, vai. Aí, vem. We salute the organizers of this beautiful event, GEL, UNPAR, Bacheloni, Beatriz, all the institutions focusing on the debate and education sustainability. A lot of emotion for the affection for us Brazilians shown by Adit Singh and Madame. Gratitude. Com a palavra, então, a doutora Arcelani Reusa Bopato. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Professor Sim, Madame Adit Beatriz. Nosso vice-prefeito de Vacaria, as autoridades aí presentes, professora Rejane, professora Rosângela, Anderson Dias, diretor do Polo da UFAR em Uera, Oster e Thaís, Marisa, Vilma, todos os professores que estiveram conosco. Certamente, nós estamos emocionados, porque nós tivemos dois dias que culminaram com um trabalho intenso de alguns meses. Em dois dias. Nós trabalhamos meses para dar conta e isso acontecer. Mas como eu disse agora, não fizemos
não fizeram aqui. Por quê? Porque, como disse o nosso vice-prefeito de Vacaria, nós temos, nós saímos daqui compromissados com a terra, com a lua, com o nosso pedaço de vida. Nós saímos daqui, sem dúvida, mais ainda compromissados, nós professores, nós instituições, com vocês, alunos, que são projetos de formação e que vão se materializar e vão virar profissionais mais aptos, mais formados aqui na Uruguaiana, lá na Unifabeste, lá na Inver, lá na Uruguai, que são as instituições que estão mais presentes brasileiras neste momento. Nós vimos um outro entrosamento também. Nós estamos em Vacaria, mas a cidade vizinha Laje tem fronteira de estados, tem estados que estão aqui, representados fisicamente, atuando, trabalhando. A professora Rosângela vem lá do extremo norte do nosso estado. Ela viajou horas para estar aqui em Vacaria. Nessa noite, nós tivemos um curso, a professora Anderson estava vindo, Alexandre de Souza. O professor Alexandre estava vindo, teve um acidente de carro, mas ele estava aqui. E nós podemos saudar a vida porque ele estava aqui conosco. O acidente foi só um acidente de mandar o carro, foi inchado, mas ele estava bem. E com o compromisso de fazer parte da fatia desse evento. As instituições de ensino têm um grande papel, suportada no tripé acadêmico de ensino, pesquisa e extensão. Hoje nós estamos muito mais vinculados à extensão aqui nesse evento, a levar o conhecimento além das fronteiras, além dos muros das universidades. Eu mencionei 4 universidades, mas certamente o vice-prefeito tem sua formação em uma que não seja uma dessas 4 que eu mencionei. Então, a malha de ensino, a malha de construção de conhecimento, a malha do saber, ela é muito ampla. Aprender, desaprender e tornar a aprender. Isso é um processo dolorido. É preciso nós rasgarmos o nosso eu para a gente abrir mão daquilo que nos constitui, das nossas crenças, e aprender de novo e construir culturas. Hoje, ao longo do dia, eu vesti um sari, estou vestindo. Não é uma roupa típica do Brasil, mas eu estou usando esse sari com muita honra, muita alegria e muita gratidão, professora Kate. Sari. Sim, por quê? Porque ele representa o rompimento de fronteiras, a interculturalidade que nós estamos vivendo. A professora Bela, isso faz um beijo. Então, o nosso compromisso com as sementes perseveram. Em nome do meu magnífico reitor, professor doutor Giovanni Breire, em nome de todas as instituições de ensino presentes. Bem-vindo. Nome, todas as mulheres no evento usaram o bem-vindo. Sim, energia. Interculturalidade, interculturality, mix of ideas, uma mix of energy, um mix de ideias, um mix de energia, um mix de entrosamento. Então, nós estamos aqui porque, certamente, nós vamos levar na memória para sempre, não só no compromisso, mas as coisas boas, as risadas, as emoções, tudo aquilo que aprendemos. A vida. A vida é uma só, essa que está aqui. E isso aqui é que a gente só vive uma vez. Então, em nome de todos os reitores, através do meu reitor, professor Giovanni Breire, muito obrigada a vocês, alunos, por estarem aqui, por fazerem diferença na vida da gente, por tornarem possível esse evento e tornarem ele significativo. Muito obrigada. Gratidão.
Vamos passar a palavra, então, à senhora doutora Beatriz Lúcia Salvador Pessoa. Eu tenho umas 10 páginas, só minha amiga. É verdade, ela não está ligando. Muito obrigado a todos. A mesa aqui composta, cumprimentando o nosso vice-prefeito, eu cumprimento a todas as autoridades municipais e estaduais e que fizeram presente, estão presentes. Em nome do professor Sim, eu cumprimento aos demais estrangeiros, os demais que vieram da Índia. Eu estou muito emocionado, sério. E demais colegas na mesa. Então, eu tenho para dizer a vocês que, ao concluir da segunda conferência sobre educação e sustentabilidade em 2024, é essencial refletir sobre lições interativas colhidas nessa conferência inaugural. A primeira conferência serviu como um catalisador para a mudança, estimulando o diálogo, acendendo a paixão entre os participantes para impulsionar iniciativas de educação sustentável. Com base nas bases já estabelecidas pelo evento anterior, a próxima conferência não visa a perfeição ou aclamação universal, mas sim a realização de mudanças significativas nas comunidades locais a que estamos inseridos. So she is saying the importance of being here and that this first conference is just the first step for the second one, and for the second one, we don't want perfection. We want something to be done and making it a better situation and a better world because of the pollution. Ao olharmos a segunda conferência sobre educação e sustentabilidade em 2024, é crucial definir objetivos claros com base nas lições aprendidas no evento anterior. O objetivo principal da próxima conferência é enfatizar a importância de fazer uma diferença tangível nos contextos locais, regionais e nacional. Embora os objetivos globais da sustentabilidade sejam essenciais e verdadeiros, a mudança ocorre a nível nas bases, onde as comunidades estão inseridas. São as diferenças que fazem no local. Ao concentrar-se em soluções e iniciativas locais, nós estamos fazendo a nossa parte. As oportunidades para mais progresso residem no aproveitamento tecnológico, na promoção da inovação e no cultivo de parcerias que transcendem as fronteiras geográficas. Thinking about the third conference, then she is saying that global innovation is worried about working with the base and teaching the ones that need to be taught. She told many other things, but para garantir o sucesso da próxima conferência sobre educação e sustentabilidade, o planejamento estratégico e a colaboração com as partes interessadas e especialistas locais são fundamentais entre empresas, órgãos públicos, enfim, uma série de setores, associações, pesquisadores. Ao envolver-se com os líderes comunitários, educadores, estudantes, especialistas ambientais, especialistas em desenvolvimento, inovação e tecnologia, a conferência pode adaptar os seus programas para abordar as necessidades, as prioridades específicas.
a implementação de soluções e iniciativas práticas que os participantes possam aplicar prontamente a seus ambientes educativos, aumenta a relevância da eficácia do planejamento e do desenvolvimento. Além disso, promover a cultura de aprendizagem é melhoria contínua durante todo o evento e incentivará um feedback entre as comunidades. Então, ao criar um ambiente de valorização, experimentação e criatividade e colaboração, a conferência pode servir de modelo para as práticas educativas sustentáveis em todo o mundo. Através dessas estratégias, a segunda conferência sobre educação e sustentabilidade pode cumprir a missão de fazer a diferença local. Acredito, uma certa ousadia regional. Em conclusão, a segunda conferência sobre educação e sustentabilidade em 2024 não seria possível ser realizada sem o apoio incansável da Prefeitura de Bacaria, com as secretarias de Educação, Desenvolvimento Econômico, Cultura, Turismo, Agricultura, Meio Ambiente, Câmara de Vereadores, Invocado de Marcas, Sicredi, Baeza, Esquil, que trouxe a atuação aqui para nós, Banco da Família, que nos trouxe as Begas, os sacolas que estão por aí, e entre outras que eu posso estar esquecendo. É possível a realização dessa conferência. Ao fundador da Global e Líder Forum, senhor S.K. por acreditar que Bacaria podia sim realizar uma conferência internacional. A professora Adith Roy, o Madame O'Hara, vocês vieram do continente asiático para a conferência de Bacaria. Traduz essa parte. Que bom que ela me liberou para traduzir só essa parte, né? Opa! I can translate it in English. I can translate to you one word in English. No. So she's saying that she is really happy that you are here. Thank you so much for coming from far away. And she is extremely grateful, and you are the reason for the conference. Yeah. Thank you for being here. A todos da comissão organizadora que de forma impensável estiveram participando. Também fiquei muito feliz, mas muito feliz mesmo. Ontem e hoje, quando eu vi tantos colegas da FACVEST aqui em Bacaria, professores, o que vocês querem demais? Isso, o palestrante se apresentou para Bacaria, deixou o carro dele, conseguiu carona com alguém e veio para a palestra em Bacaria. Isso é, para mim, foi muito, muito lindo. Os colegas vêm de outro estado para a Bacaria, isso é uma coisa muito importante para mim, me sentindo valorizada pela minha universidade, pelas colegas que estão aqui na mesa, que estão incansavelmente ajudando. A Vilma atravessou o estado de Santa Catarina para estar aqui, chegou às 4 da manhã de Bacaria. Então, para mim, isso não tem preço. Então, sem essas pessoas, a conferência não seria possível ser realizada. Eu teria mais umas 20 páginas para ler, mas eu só tenho uma gratidão a todos, a todos. Quando a gente começa a elencar uma de novos, a gente pode esquecer alguém e essas pessoas se sentem desconfortáveis. Então, gratidão, gratidão, gratidão é a palavra que eu tenho.
Eu vou pedir agora, então, para que o senhor Anderson Dias, que é o diretor da UNOPAR em Uberaba, faça o seu pronunciamento aqui também. Boa noite a todos. Professora Beatriz, professora Arcelone. Muito obrigado. Ah, eu disse que quando começa, está no nome, eu disse que é, eu disse que está no lugar. O tempo todo, o olho fechou, o Oscar trazendo café para nós, abrindo água. Eu não deixo que você não tenha Sem dúvida. Gratidão, gratidão a você, tá? Professora Beatriz, professora Arcelone, muito obrigado. O resultado disso, como nós conversamos, maravilhoso. Sempre tem as coisas muito positivas. Obrigado por trazer isso ao nosso polo. Né? Obrigado aos nossos alunos e aos outros alunos de outros locais que estão fazendo parte. Acredito que o professor Arcelor, a professora Beatriz e os demais que estão aqui fazem a educação, né? Saem do papel de professores e fazem a educação. Gostaríamos de agradecer a todos que fizeram que isso desse certo, né? Mas eu continuo agradecendo a vocês, tá? Isso é gratificante. Quero agradecer ao Oster também, incansavelmente, aí nessa correria, né, que é o gestor do polo. Correu bastante para que desse certo, acho que também merece um agradecimento especial. E o pessoal da recepção e secretaria, agradeço. E a todos que estão aí. Mr. S.K. Singh, Mr. Goel e Ajit. Let's keep working together for a greener future. Thank you. Então, nesse momento, dá-se por encerrada a segunda conferência internacional da semana aqui no meio ambiente. Agradecemos a presença de todos vocês de coração por terem ficado aqui conosco até agora. Muito obrigada e tenham um bom final de noite. Obrigada a vocês pela discussão do programa. Agradecimento de coração. Como é que tá? Tudo bem? Eu posso. Obrigado.
Ele é pequenininho.